Agora são 7h04, horário de Brasília, e nós já começamos o Bom Dia Produtor de hoje com os destaques da nossa capital federal, direto de Brasília, as informações da agenda do dia com Catarina Martorelli. Bom dia, Catarina. Olá, bom dia a todos. A ministra da Agricultura, Tereza Cristina, participou de uma audiência pública na Comissão de Agricultura e Reforma Agrária do Senado Federal. A ministra explicou o plano de gestão do novo governo, destacou na agricultura familiar a importância da assistência técnica, caso contrário, o crédito não terá eficiência. Ela adiantou ainda que o novo plano safra, que deve ser apresentado em maio, deve ter acréscimo de 5% no volume de recursos. O mapa também estuda aumento do seguro rural para R$1 bilhão. Então, nós estamos construindo, é claro que a gente sempre quer um avanço, porque o agronegócio ele cresce a cada ano, né, e a necessidade de crédito ela é grande para que a nossa atividade avance. E o Brasil apresentou o pedido de consulta à Índia para questionar aspectos do regime indiano de apoio ao programa de sustentação de preços à cana-de-açúcar. A Austrália também formalizou o pedido com questionamentos ao governo indiano. Para o governo brasileiro, a recente ampliação dos subsídios indianos tem causado impactos significativos no mercado mundial de açúcar. Estimativas indicam que a oferta adicional indiana poderá gerar, na safra 2018-2019, prejuízo de até US$1,3 bilhão para os exportadores brasileiros. São essas as informações desta quinta, direto daqui de Brasília. Catarina Martorelli para o SBA. De Brasília, vamos agora até São Paulo saber como fechou o mercado do milho e da soja com as informações da jornalista Sara Kirchhoff. Olá, Adriano. Olá, Juliana. Depois de avançarem muito nas últimas semanas, o preço do milho em Campinas registrou a segunda queda seguida no indicador CPEA. A desvalorização de 0,5% puxa o preço da saca por lá para o patamar dos R$ 41,85. Mas a alta no acumulado do mês ainda é expressiva, está em 6,41%, quase 6,5% de alta. Já o indicador da Bolsa Brasileira de Mercadorias mostrou uma valorização diária de quase 1,5% para o preço do cereal em Cascavel, no Paraná. Com esta valorização da quarta-feira, o preço da saca em Cascavel subiu aí para o patamar dos R$ 36,00 no indicador BBM. No mercado futuro, onde o milho vinha acumulando uma alta de quase 2,5% no mês de fevereiro, a quarta-feira foi de sessão com preços mais baixos para o cereal. Os contratos, por exemplo, com entrega em março, têm uma queda de 0,33% e recuam para R$ 42,41 a saca. Queda também para o vencimento de maio, um pouco mais expressiva, de 0,88%, puxando o vencimento de março para o patamar dos R$ 39,60. Fechamento, então, do mercado do milho para a quarta-feira, e hoje a gente vai aguardando aí novas movimentações. Já no mercado da soja, as negociações nos portos esfriam à medida que os players vão aguardando por novidades em relação às compras da China para a oleaginosa dos Estados Unidos. E com isso, o dia foi de desvalorização no preço da soja, falando aqui do mercado doméstico no estado do Paraná. A queda, conforme o indicador CPEA, foi de mais de 0,5%, e o preço da saca, que estava no patamar de R$ 73,58 há 5 dias, agora aparece por R$ 72,89. Uma queda de mais de 0,5% no dia, como eu falei, mas no acumulado do mês de março, o cenário ainda é de alta para a oleaginosa, de 0,89%, então um pouco abaixo de 1%. E essa falta de novidades entre China e Estados Unidos também está esfriando as negociações na Bolsa Futura de Chicago. E com isso, a CBOT registrou poucas variações na sessão eletrônica da quarta-feira para os futuros da oleaginosa. Eu vou destacar os vencimentos para o mês 3, 2, 1. Eu vou destacar a variação para o mês de março, que teve simplesmente um leve recuo de 0,03%, com o preço da soja lá na CBOT por US$ 9,03 por bushel. A mesma variação negativa aparece para o vencimento de maio, cotado a 9 dólares... Eu falei reais? 3, 2, 1. Poucas variações. O vencimento de março, por exemplo, tem somente um leve recuo de 0,03% para US$ 9,03 por bushel, e o vencimento de maio, com a mesma desvalorização, aparece no patamar dos 9 dólares
e 16 centavos por bushel. Voltamos a falar da soja no mercado físico. O indicador BBM mostrou uma desvalorização de quase 1,5% na saca de soja na quarta-feira para a cidade de Rondonópolis, em Mato Grosso. Com essa queda, a saca da oleaginosa por lá está abaixo do patamar dos R$ 70,00, aparece por R$ 68,00. Esse foi então o fechamento dos mercados do milho e da soja no dia de ontem. Hoje a gente segue acompanhando as negociações. É com vocês. Obrigada por enquanto pelas informações. Agora você vai ver como fechou o mercado do boi gordo ontem com o analista Iberville Neto da Scott Consultoria. Acompanhe. Nós temos observado uma oferta de boiadas que tem sido suficiente para manter as cotações firmes, até com valorizações, mesmo sem um consumo forte. Então, isso gera expectativas positivas agora para a virada de mês associada ao carnaval. Nós temos o período de carnaval que acaba afetando positivamente o consumo e, por outro lado, é um período de vendas, de negociações de boiadas mais fraco. Então, diminui a venda para os frigoríficos e isso acaba colaborando com preços maiores para o boi gordo. E também ajuda no escoamento da produção. E logo depois do carnaval nós temos o período de início de mês com pagamento de salários. Então, o cenário atual do boi gordo é de preços firmes, nós temos observado algumas valorizações e daqui em diante a tendência é que esse cenário se mantenha. É hora agora de sabermos como ficou a cotação do boi gordo, a apuração também da Scott Consultoria, lembrando sempre que os preços são para uma boiada comum, à vista, livres de fio rural. Começamos com os preços mínimos da região sudeste. Região sudeste, houve alta de 50 centavos no sul de Minas Gerais. Região sul do país não apresentou alterações, os preços permaneceram estáveis. Vamos agora para a região centro-oeste, já na sua tela, registrou alta de R$ 1 em Goiânia, Goiás. Região centro-oeste do país com destaque para o Mato Grosso, houve alta registrada de R$ 1 apenas em Cuiabá, no Mato Grosso. Do Mato Grosso vamos para o Nordeste, onde os preços se mantiveram estáveis, não houve alterações por lá. Região Norte do país, alta de R$ 1 apenas em Marabá, no Pará. E agora a gente volta a falar com a Sara Kirchhoff, desta vez para saber sobre o mercado do boi gordo e também do bezerro. O mercado do boi gordo, que começou a semana com lentidão nas negociações, vê se aproximar cada vez mais a tendência de alta para as cotações com a proximidade do feriado, como eu já falei essa semana, feriadão de carnaval, entrada de um novo mês e entrada, consequentemente, do salário de boa parte dos brasileiros. E o indicador do CPEA já apontou para uma alta bem significativa no preço da arroba aqui no estado de São Paulo durante a quarta-feira. Com um avanço acima de 1,5%, a arroba do boi gordo subiu para R$ 152,75 no estado de São Paulo e diminuiu a queda no acumulado do mês de fevereiro para 0,36%. Já o mercado do bezerro registrou preços mais baixos durante a quarta-feira. Uma queda de quase 0,5% puxou o preço do animal para R$ 1.247,68 por cabeça e mostra agora uma alta de 1,85% no acumulado do mês de fevereiro. No mercado futuro, o boi gordo, o boi BMF, registrou queda nos principais contratos mais próximos, com exceção ao vencimento de março, que avançou 0,23%. Com essa alta, o vencimento de março aparece aí no patamar dos R$ 151,95 arroba. Devolvendo o sinal para Campo Grande, é com vocês. Vamos ver agora como fechou a cotação do bezerro Nelore ontem, com a apuração da Scott Consultoria.
E um estudo da Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC, mostra que Mato Grosso tem a maior frota de aviões agrícolas do país. Quem foi saber mais sobre este assunto foi o repórter Valdir Pacheco. Mato Grosso teve o maior crescimento nacional na frota de aviões agrícolas utilizados em atividades nas fazendas. Foram 30 aviões a mais operando no estado no ano passado. Em Mato Grosso do Sul, são mais 11 aeronaves. Em Goiás, mais 10 e no Pará, mais 8. No Maranhão, a frota usada no campo teve acréscimo de 6 aeronaves. No novo levantamento realizado recentemente, Mato Grosso segue na ponta com 494 aviões e também tem o maior número de operadores privados, 233, contra 31 empresas aeroagrícolas. Segundo o estudo divulgado esta semana pelo Sindicato Nacional das Empresas de Aviação Agrícola, SINDAG, com base no Registro Aeronáutico Brasileiro da Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, o número de empresas aeroagrícolas passou de 244 em 2017 para 253 no ano passado, um aumento de 3,7%. E de operadores privados, que são os agricultores, cooperativas, que têm suas próprias aeronaves, que eram 565 em 2017 e chegaram a 585 no ano passado, um aumento de 3,5%. Segundo o estudo, a frota aeroagrícola brasileira está dividida em 2.182 aviões e 12 helicópteros. São 1.461 aeronaves, o que corresponde a 66,59%, estão com 253 empresas aeroagrícolas, operadores de serviços aéreos especializados que prestam serviços para os produtores. O Brasil segue com a segunda maior força aérea agrícola do planeta, atrás apenas dos norte-americanos, que possuem cerca de 3.600 aeronaves. Valdir Pacheco para o SCBA, Sistema Brasileiro do Agronegócio. O Rally da Safra, a principal expedição técnica privada sobre a safra de grãos no Brasil, visitou na última semana a região sul de São Paulo. Os técnicos avaliaram lavouras de soja de ciclo médio e tardio, identificaram que os produtores paulistas sofreram perdas no campo e erraram a venda. É que a maior parte vendeu a menor parcela da safra antecipadamente na esperança de valorização do grão, o que não aconteceu. Quem tem mais informações sobre este assunto é o repórter Gustavo D'Angelo. Produtores ligados a três cooperativas de grãos do sul do estado de São Paulo, visitadas na última semana pelo 16º Rally da Safra, venderam menos soja antecipada nesta safra, na esperança de que a saca de 60 quilos passasse dos R$ 80,00, registrados em setembro e outubro de 2018. Por enquanto, as esperanças foram frustradas, já que a saca tem sido negociada a R$ 70,00 em média. Pelas projeções da Agroconsult, realizadora do Rally, devido às perdas com irregularidades na chuva e ao forte calor registrado em algumas regiões do estado, especialmente no sudoeste, a produtividade da soja paulista deve cair de 59 sacas por hectare na safra 2017-2018 para 52 sacas na 2018-2019. E a rentabilidade por hectare pode despencar de R$ 856 para R$ 392 neste ano. E as exportações gaúchas de couro renderam US$ 24.700.000 no último mês, crescimento acompanhado em todo o Brasil. Segundo a Secretaria do Comércio Exterior, em janeiro o Brasil exportou 41.300 toneladas de couro, maior volume embarcado para o mês de janeiro da série histórica. Um aumento que traz otimismo para as indústrias. No Rio Grande do Sul, uma feira internacional de couros mostrou a importância do setor. Veja na reportagem de Annelise Nicolodi. Reconhecida como a única feira do mundo que reúne toda a operação do setor coureiro calçadista em um mesmo local, o evento, que iniciou na terça-feira, encerra nesta quinta com mais de 700 marcas apresentando seus produtos e serviços por meio de mais de 500 expositores, nos pavilhões da FENAC, em Novo Hamburgo, no Rio Grande do Sul. São novidades em couros, componentes, máquinas, equipamentos e tecnologias para calçados e curtumes de diferentes estados brasileiros e de países da América do Sul, Ásia, Europa e África.
Então nós temos aqui desde fornecedores de máquinas para couro e calçados, couros, materiais sintéticos, serviços, tudo relacionado ao calçado. Ela é uma das três maiores feiras do mundo, né? E movimenta, para vocês terem uma ideia, tem 25 países expondo aqui e mais de 40 países, representantes de 40 países de visitantes. Para vocês terem uma ideia, acabei de receber uma delegação de mais de 20 pessoas do Equador fazendo compras e explorando aqui a nossa feira para conseguir desenvolver a sua indústria calçadista também. O Brasil é um supridor de matéria-prima, tecnologia e maquinário para as fábricas de calçados do mundo, né? Então, essa feira é uma feira realmente muito importante. Para a gente ter uma ideia de números, né? Nós lotamos todos os hotéis do Vale dos Sinos e temos ônibus vindo de 25 hotéis de Porto Alegre para poder suprir todo esse contingente de gente que vem dentro do país e de fora do país. O Rio Grande do Sul tem liderado o ranking dos estados exportadores de couro e tem como principais mercados China, Itália e Estados Unidos. A repórter Karen Rodrigues conversou com um pesquisador da Embrapa sobre os desafios do segmento leiteiro no Brasil. Acompanhe as informações no quadro Tecnologia e Produção. O assunto a partir de agora é a produção sustentável de leite. Ao meu lado está o pesquisador da Embrapa Gado de Leite, Leovegildo Lopes, e ele explica para a gente como que está a situação do setor leiteiro e também quais ações a Embrapa está desenvolvendo para auxiliar os produtores. Essa estação nossa aqui, nós vamos trabalhar principalmente pequenos produtores de leite e aqueles que querem se manter na atividade, e é essencial que eles tenham noção da necessidade deles baixarem custo de produção. O leite, a gente sabe que a cada ano ele tem o ciclo de preços de mercado dele, a variação muito grande, sobe, desce, o consumidor reclama e, por outro lado, o produtor reclama, né? O consumidor quando o preço está alto e o produtor quando o preço baixa. E ele tem que se preparar para viver nesses momentos. O produtor ele tem que saber que na propriedade dele cabem tantas vacas quanto aqueles a que ele pode conseguir alimentar no período da seca e não no período das chuvas. Nas chuvas está tudo bem. O Brasil, historicamente, era o país com dos menores custos de produção do mundo, junto com Austrália, Nova Zelândia, Uruguai e Argentina. E hoje nós estamos com um custo muito elevado. O que nós fazemos aqui é tentar mostrar com esse programa Renda no Pasto, é que o produtor ele tem que se conter dessa ânsia de comprar vaca, não se paga. Leite não paga vaca comprada, leite não paga embrião, leite não paga sêmen muito caro. Ele tem que entender essas coisas. E com calma, né, doutor? E com calma e planejado, porque ele está querendo normalmente uma vaca que ele não precisa. Ele não tem condição de alimentá-la, mas ele quer comprar. E na verdade ele já tem esse animal. Ele já tem um animal que está penando, subnutrido. E a hora que ele põe essa vaca num pasto de qualidade, essa vaca costuma surpreendê-lo, né? A vaquinha que ele desprezava, ela costuma dar a volta por cima quando tem nutriente disponível na pastagem e aumentar aí muito a produção de leite dele. Plano Safra, infraestrutura e o polêmico glifosato foram os principais assuntos da audiência pública na Comissão de Agricultura e Reforma Agrária, que foi realizada ontem e contou com a presença da ministra da Agricultura, Tereza Cristina. Acompanhe. A reunião durou mais de 2 horas. A ministra detalhou para os integrantes da Comissão de Agricultura o andamento de programas voltados para o agronegócio, entre eles o licenciamento ambiental, as exportações e o novo Plano Safra. Nós estamos construindo, foi o que eu disse, o novo Plano Safra. Isso está na lei, né?
na emenda constitucional 95 diz isso. Então nós estamos construindo, é claro que a gente sempre quer um avanço, porque o agronegócio ele cresce a cada ano, né, e a necessidade de crédito ela é grande para que a nossa atividade avance. O que nós estamos pleiteando é uma subvenção do seguro maior para que a gente possa atender uma base de agricultores cada vez maior, né? Esse ano nós tivemos 440 milhões, né, e a gente está aí discutindo 660, mas eu gostaria de chegar a 1 bilhão, porque eu acho que esse é um valor que começa a dar segurança, inclusive às entidades de crédito, às instituições de crédito. Por quê? Porque você tira o risco do empréstimo. Então, eu acho que aí você teria crédito mais abundante, outras linhas, outras ferramentas mais modernas para atender aquele produtor maior, que a dificuldade de atendê-lo é cada vez maior que, dentro desse orçamento apertado que todo mundo sabe que nós temos hoje. A autora do requerimento para a realização da audiência pública foi a senadora Soraya Tronic, do PSL de Mato Grosso do Sul, que preside a Comissão de Agricultura do Senado. Um dos assuntos debatidos foi a avaliação da Anvisa, que fez a reavaliação toxicológica do glifosato, o agrotóxico mais usado no Brasil e no mundo. Pelo parecer da área técnica, o agrotóxico pode continuar sendo usado no Brasil porque não causa prejuízos à saúde. Todas as amostras que foram retiradas e que o Ministério da Agricultura mandou para a Rússia provaram que nós tínhamos menos do que nós poderíamos chegar nos PPMs lá do glifosato. Enfim, esse assunto está resolvido e isso é uma rusga sanitária para impedir a comercialização. E é isso que nós temos que ter muito cuidado, porque o mundo inteiro hoje vê no Brasil um grande competidor e esses são assuntos sanitários que às vezes são colocados para barreiras comerciais dos produtos da agropecuária brasileira. Muito bem, para comentar as pautas levantadas pela ministra, recebemos agora o analista de agronegócio do SBA, João Pedro Couto Dias. Bom dia, João. Bom dia a todos vocês. É importante que a ministra fosse ao Congresso, ao Senado, porque ela é uma parlamentar, ela conhece bem os meandros do poder lá no Poder Legislativo, e explicar aos senadores as metas do Ministério da Agricultura. E essas metas só serão possíveis de serem cumpridas na sua grande maioria, se tiver um ajuste fiscal. E o ajuste fiscal passa pela reforma da Previdência. Caso contrário, o Brasil vai ser cada vez entrar mais no buraco e sem alternativa. A grande questão é o seguinte, o ministério dela foi ampliado com várias outras atividades, entre elas a questão de regularização de terras indígenas. Esse foi um assunto que a grande imprensa deu destaque. Esqueceu o resto, que o setor agropecuário responde pelo superávit da balança comercial, põe alimentos na mesa dos brasileiros, esqueceram o resto. Se preocuparam com a questão da titulação de áreas indígenas. Olha, o Brasil hoje tem 13% do território dele em áreas indígenas. 13%, estamos falando mais de 1 milhão e 100 mil quilômetros quadrados. Cada quilômetro quadrado são 100 hectares. Então, estamos falando em 110 milhões de hectares de terras indígenas. Só para efeito de comparação, toda a área plantada no Brasil, soja, milho, feijão, arroz, cana, floresta plantada, não chega a 65 milhões de hectares. Ou seja, só a área titulada para os índios é o dobro da área plantada no Brasil com grãos, com cana, com reflorestamento. O homem aprendeu há 8 mil anos atrás a fazer agricultura. O índio vai ter que aprender. Hoje, ou amanhã, ou daqui o mês que vem, ou ano que vem, vai ter que aprender. Você não tem condições mais de ser extrativista. Você não tem cateto, não tem porco do mato, não tem nada para atender a demanda deles. Então, eles vão ter que aprender a plantar, como todos nós plantamos. Quem nós, se quiser comer, tem que plantar. Então, o que acontece hoje? Você tem áreas muito boas que poderiam ser aproveitadas para a agricultura e servir uma fonte de renda para os índios, para não ficar eternamente dependente do poder central de Brasília, da FUNAI, seja lá quem for. Você dá dignidade ao indivíduo. Lógico, né? Vai ter que enfrentar a Igreja Católica, com o CIMI, com isso, com aquilo, porque é questão histórica. Não é histórica nada, tem que ver o problema e tentar achar uma solução. Achar que vai resolver de forma extrativista, pode fechar o Brasil, que não vai ter alimento para retirarem de forma extrativista. Esse é um ponto que foi muito discutido. Outro ponto importante, a questão da ministra fala o seguinte, muito sobre seguro.
Cada vez mais, com essa questão climática, você vai ter fenômenos climáticos mais intensos de seca e de chuva. Chover 250 milímetros numa região em 24 horas, você cria o caos em termos de erosão, de conservação de solo, etc. Então, há necessidade do seguro, de um seguro agrícola, para dar confiança, para dar segurança ao produtor e ao sistema financeiro. Se o sistema financeiro tiver segurança, com certeza as taxas de juros serão menores. Agora, como é que faz num país que você tem uma agiotagem legalizada, juros absurdos? E nós temos que ter um seguro agrícola com taxa, e um crédito rural com taxas razoáveis, já que o produtor não consegue embutir esses custos de cheque especial, etc., no seu custo de produção. Aí ele não vai conseguir vender o arroz, o feijão, etc. Então, o seguro agrícola é importante. Agora, por que não avança? Porque o prêmio é muito caro. E o produtor refuga, fala, não vou pagar 6, 7% do custo da produção de prêmio para o seguro. Então, o subsídio do governo para cobrir parte do prêmio é importante. A hora que ele trouxer mais produtores para fazer seguro agrícola, dilui os custos, dilui o risco, fica menor o prêmio. Então, isso é extremamente importante que aconteça, avance nessa área, que o governo consiga colocar recursos para atender a uma demanda que é extremamente importante. Um outro detalhe que a ministra deve ter comentado é a necessidade do reaparelhamento da fiscalização sanitária no Brasil. Nós tivemos problemas seríssimos em 2017, 2018, Operação Trapaça, carne fraca, etc., etc. E muitas vezes foi a questão da fiscalização, da questão sanitária. Ela está propondo um autocontrole por parte dos frigoríficos e multas pesadas para quem não cumprir a legislação. É um caminho. Tem que ter auditoria externa. Por que não? O Brasil exporta 200 milhões de toneladas de minério de ferro. Vocês já viram alguém reclamar de um navio que chegou lá fora, que está fora dos padrões de minério de ferro? Não. Por quê? Porque tem auditoria privada que faz o controle. Você tem empresas que fazem todo o controle do processo. Por que não fazer isso também na área de frigorífico? É possível, no mundo inteiro se faz isso, copiar as coisas boas que outros países fazem e fazer aqui. E o poder público faz uma amostragem, faz um acompanhamento desse trabalho. Ou seja, o Brasil tem que ser profissional. E a profissionalização passa por questões básicas como essa, de você ter uma auditoria externa em cima de todas as operações, inclusive as do Ministério da Agricultura. Por que não? Você teve tanta acusação aí, tantos fatos que prejudicaram a imagem do Ministério e, principalmente, prejudicam a imagem da produção brasileira lá fora. E nós precisamos manter os canais de exportação abertos. Nós não temos mercado para toda a carne que nós produzimos, para toda a soja que nós produzimos, para todo o milho que nós produzimos. Não tem mercado interno para isso. Nós temos que jogar lá fora e, para isso, tem que ter confiabilidade. Outro aspecto que a ministra abordou é a questão dos registro de produtos que usados na agricultura, sejam defensivos, sejam isso. Nós temos que ter um processo mais ágil no processo. Não é possível que demore 5 anos, às vezes, para sair um registro. Isso atrapalha. E precisamos ter um trabalho de extensão rural, que chegue, que leve o conhecimento a 5 milhões e 300 mil propriedades rurais do Brasil. Não tem ilusão que vai chegar a todas, mas chegar a 10% disso já é um avanço significativo. A ministra precisa olhar isso aí. Nós temos que incorporar ao setor produtivo esses milhões de brasileiros que estão fora do processo, aqueles que ganham menos de um salário mínimo por adulto na propriedade. Nós temos que achar jeito de melhorar a assistência, organizá-los, melhorar a compra de insumos para eles, o acesso nas fazendas e fazer com que eles participem do processo. É extremamente importante, é extremamente salutar para a economia brasileira que isso aconteça. Ministra, a senhora tem boa vontade, tem conhecimento, está na sua mão todos esses problemas, todos esses abacaxi para descascar. João, obrigado pela sua participação por aqui. Agora é hora do nosso primeiro intervalo comercial e é aquele momento que a gente gosta também
de pedir para que você não perca a oportunidade de participar aqui do Bom Dia Produtor. Já tem muita gente participando, inclusive acabei de receber aqui, Ju, um áudio bem legal que foi encaminhado pela Sabrina, lá da Fazenda Bom Retiro, em Quintana, que é do filho dela, o Pedro Henrique. Mandou um áudio aqui para a gente. Bom dia para vocês, um áudio bem para cima, bem legal. Obrigado, viu, Pedro? Obrigado, Sabrina, pela participação de vocês. Quem está com a gente também é o Gerson, que todo dia participa com a gente aqui. Bem cedinho. Hoje o Gerson pulou cedo, né? Hoje era 5 e pouco da manhã, ele já tinha mandado uma mensagem aqui. Obrigado, viu, Gerson? E o Jeremias também, que fez aqui um elogio ao João Pedro. Disse que, inclusive, que o Iberville Neto é o João Pedro Cutidias da nova geração. Dois talentos de novas gerações. Isso. Obrigado, viu, gente, pela participação de vocês. Eu também assino embaixo, viu, Jeremias? E o pessoal que está participando também, não esqueça, tá? Tem muitos telefones chegando aqui ainda, sem o nome e sem dizer de onde está acompanhando o Bom Dia Produtor. Aí a gente não consegue disparar um abraço para você. Não deixe de colocar o seu nome e também de onde você está acompanhando o Bom Dia Produtor. Obrigado pela participação de quem já participou. Quem não participou ainda, como tem que fazer, Ju? Só entrar em contato pelo nosso WhatsApp, 67998-6301. Já deixa salvo aí no seu aparelho de celular, no seu aplicativo, para você sempre estar participando com a gente, enviando suas dúvidas, sugestões, perguntas, de repente alguns elogios. A gente aceita também. Crítica, né, também, não tem problema, não tem problema não. Nenhum. Pode ficar tranquilo. Bom, e a gente quer agradecer muito o carinho da sua participação por aqui. Continue participando também. Você que não participou, dá tempo ainda. No próximo bloco, nós vamos falar sobre logística que contribui para o aumento nas produções de frango e suíno no estado do Mato Grosso. Daqui a pouquinho, mais informações sobre este assunto para você. 7h35, a gente volta em instantes. Agora são 7h36, horário de Brasília. Já estamos de volta com o Bom Dia Produtor. A gente segue ao vivo nessa manhã especial de quinta-feira. Durante a Dinapec 2019, a Embrapa Pantanal trouxe para os visitantes os benefícios no uso de sêmen refrigerado. Você vai ter informações agora na reportagem de Vinícius Souza. Foi destaque na Dinapec 2019. Por isso eu converso com a Juliana, que trouxe algumas palestras e algumas informações a esse respeito. Ju, conta pra mim aí como que aconteceu a participação de vocês. Então, ano passado a gente trouxe essa novidade do sêmen refrigerado com os dados, né, de mostrando primeiro que a gente comparou com congelado, mostrando que aumentou em 10% a taxa de prenhez e por isso justificando o seu uso em condições que são aplicáveis. Por exemplo, se você tem os touros melhoradores na fazenda, faz o protocolo de ATF, tem como você utilizar, coletar num dia para utilizar no dia seguinte esse sêmen, aumentando 10% de prenhez. Então, mostramos isso no ano passado e estamos agora testando em vários horários de uso. Então, com 24, 48 e 72 horas. Trouxemos alguns dados ano passado, até com 48 horas, que não diferiu, mostrando que estamos no caminho certo. O sêmen refrigerado, você tira ele da caixa térmica e já monta o aplicador, enquanto o sêmen congelado, você tem que descongelar e aí montar o aplicador. E também vamos fazer a avaliação do sêmen. Então, tem um microscópio para que todos possam olhar a motilidade e o vigor. É isso que nós vamos mostrar nesse ano. Como que tem acontecido o processo de manipulação? O processo tem acontecido do jeito que a gente vai mostrar, mas é interessante frisar que é importante essa manipulação no momento da retirada da caixa, porque é justamente essa oscilação de temperatura que causa as lesões no espermatozoide e por isso não emprenha a vaca. Então a gente retira da caixa térmica e já põe num outro isoporzinho, é isso que a gente vai demonstrar, para montar o aplicador. Você não precisa colocar na água 35, 37 graus, como é o sêmen congelado. E o uso dessa outra caixa, como se fosse o descongelador, falo bem entre aspas, porque a gente não descongela o que não foi congelado. Então, o uso dessa caixa, ela é muito importante para você não alterar a 5 graus da outra caixa, que, onde está todo o seu ejaculado ali. Então, por exemplo, tem 300 doses para usar naquela vacada. As 300 estão ali, você vai tirando de 10 em 10 ali nessa outra caixa para montar o aplicador. Isso é muito importante. Um uso errado, você pode ter taxas não boas. Isso vai facilitar a vida do produtor rural ou não? Para o produtor, como que isso vai chegar? Facilita a vida do produtor, porque isso vai estar muito ligado com a disponibilidade
vai agregar valor ao veterinário que presta serviço a campo, porque ele vai estar na fazenda fazendo um protocolo de ATF. Então, esse mesmo veterinário, ele pode coletar esse sêmen, agregar valor ao trabalho e inseminar essa vacada. Quais são os limitantes? É a logística, então, se eu tenho, eu só posso utilizar o meu touro, e aí isso é muito interessante que eu tenha um touro de qualidade superior, não seja qualquer touro, porque eu vou estar aumentando a prenhez, que é a produção, e a produtividade se eu utilizar touros melhoradores. E, então, a gente fala que, por exemplo, no caso do Pantanal, quando a gente fala que tem problema de logística, pior lugar do que lá, não existe com logística. Não vai chegar um sêmen de uma central, mas se o produtor tiver esse touro na fazenda, vai melhorar o gado mais rápido, porque aumentou a prenhez. Tá certo. Então, Juliana, muito obrigado pela sua participação. Obrigada. Lembrando a você que essas e outras entrevistas podem ser revistas quando você acessa o portal sba1.com. Vinícius Souza para o SBA. Hoje aqui em Campo Grande o dia já amanheceu carrancudo novamente, parece que vamos ter novamente um dia de muita chuva, de tempo fechado. Como é que está aí na sua região? Vamos saber como é que fica a previsão do tempo hoje com a Maria Clara Sasaki da Somar Meteorologia. As nuvens carregadas que atuam pelo interior do Brasil deixam pontos de chuva forte ao longo desta quinta-feira, especialmente no sudeste do Brasil, por causa de um sistema de baixa pressão que mantém aí as nuvens carregadas. No entanto, no estado do Rio Grande do Sul, temos a presença de uma massa de ar mais seco que garante o sol, que garante o tempo firme ao longo de toda esta quinta-feira. A previsão para hoje é de tempo firme em todas estas áreas mais claras do mapa, enquanto que nestas áreas escuras tem instabilidades e a chuva deve ocorrer a qualquer hora do dia. No centro-oeste, região norte do Brasil e o interior do nordeste devem receber pancadas de chuva a qualquer momento, mas com menores volumes acumulados. As temperaturas no comecinho do dia devem ficar em torno de 13 graus no Rio Grande do Sul, 22 em Campo Grande e 21 graus no interior de Minas Gerais. E na parte da tarde, as temperaturas não conseguem subir muito. O ar frio deixa apenas 27 graus no estado gaúcho, 24 na faixa leste do estado de São Paulo, 27 em Goiás e 28 graus é a temperatura máxima de Campo Grande. Por aqui é hora da gente falar sobre leilões e negócios. Quem já está se preparando para esse fim de semana, especialmente de carnaval, quer fazer bons negócios em tempo certo, fica de olho sempre na nossa agenda de eventos. Pois é, e eu começo já chamando sua atenção porque hoje, às 14h, já temos aí quase tudo pronto para um grande evento que teremos, que é um dos mais tradicionais remates do Pantanal Sul-Mato-Grossense, que chega ao Canal do Boi com essa grande novidade, com um aumento expressivo no número de animais, dessa vez, que estará sendo colocada à disposição do mercado. Estou falando do leilão do Corixão. Oferta de animais para cria, recria e engorda. Esse evento é direto de Rio Negro, aqui em Mato Grosso do Sul, interior do estado. E tem realização da Taquari IMS Leilões. Uma grande oportunidade para você. Cerca de 3 mil animais estarão sendo disponibilizados. Você é o nosso grande convidado, portanto, desta tarde. Agora nós temos uma agenda também para domingo, iniciando os trabalhos com a MB Leilões, às 10 horas da manhã, horário de Brasília, pelo Canal do Boi, trazendo o seu tradicional evento sempre neste horário e também sempre pelo Canal do Boi aos domingos. Animais para cria, recria e engorda, lembrando que são animais oriundos de diversas regiões do estado de Mato Grosso. Para fechar a nossa agenda de domingo, nós temos também a participação da Leilo Boi realizando o seu tradicional leilão também às 8 horas da noite, ofertando ao mercado animais para cria, recria e engorda, uma excelente oferta para você. Lembrando que detalhes, mais informações desses grandes eventos, você encontra também acessando na internet o nosso portal sba1.com, está à sua disposição, tem um link específico lá, agenda de leilões, clicando lá você vai ter acesso a essas informações que eu acabei de passar, algumas a mais e também dos próximos eventos que teremos já nos próximos dias também. Para você que ainda não participou aqui no Bom Dia Produtor, dá tempo ainda, 67998-63001, envie o seu vídeo, sugestão, perguntas, fique à vontade para interagir com a gente. O aparelho do celular aqui do Bom Dia Produtor já está na mão do Adriano, ele já está cuidando ali, o pessoal que está mandando recado, daqui a pouquinho a gente manda alguns abraços já para você de casa.
Por enquanto, nós vamos para o intervalo comercial, mas é bem rapidinho mesmo. Já quero adiantar para você o nosso próximo bloco. Vamos falar do Rabobank, que aumenta a projeção da safra de café para 57 milhões de sacas. Tem mais detalhes sobre este assunto daqui a pouquinho no próximo bloco. 7 horas e 44, voltamos já. 7 horas e 47 minutos, bom dia produtor, já está de volta. E apesar da falta de chuvas, a produção de café brasileira deve ser recorde, segundo estimativas do Rabobank, chegando a 57 milhões de safras. Acompanhe a entrevista completa de Walter Pulga Júnior com o analista de café do Rabobank Brasil, Guilherme Moria. Guilherme, mais uma vez, obrigado por ter vindo participar da programação do Canal do Boi, do SBA. Vamos falar sobre o mercado de café, considerando que a Conab espera aí uma produção este ano de mais de 54 milhões e meio de sacas. Mas o seu estudo mostra que a produção será maior do que isso. Há uma ampla oferta de café no mercado internacional? Bom, Walter, primeiramente muito obrigado pela oportunidade. É sempre muito bom estar compartilhando o nosso conhecimento com o público. Bom, a gente recentemente, né, a equipe do Rabobank, nós fizemos um giro nas regiões produtoras de café exatamente para entender a dimensão dessa safra que está por vir, né? E um dos pontos que a gente enxergou é que realmente é um ciclo menor, isso daí não é novidade para ninguém, mas as lavouras de café elas estão em uma boa situação. Então a gente pode analisar que apesar de um ciclo baixo, ainda vamos ter uma boa safra, principalmente por conta da recuperação do café Conilon, que já vem acontecendo faz alguns anos já, né? Desde da seca que aconteceu anos atrás. A estimativa do Rabobank, ela ultrapassa aí, a estimativa, a 57 milhões de sacas? Então, a gente ainda está finalizando os estudos, né? A gente acabou de realizar essa viagem, a gente está analisando esses números, mas a gente acredita que o valor da safra, ela deva ficar em torno dos 57. Ou seja, bem acima do que a princípio a Conab havia detectado. Sim. As pesquisas vão mostrando lentamente que a produção será bem maior, será recorde mesmo, não? Assim, o que a gente fala é que para um ano de ciclo menor, né, um ciclo baixo, talvez seja o melhor ciclo baixo que a gente já teve. Em produção? Em produção, logicamente. E a gente tem que analisar como que vai ser essa etapa final, né, esse terço final de desenvolvimento da planta, porque março e abril são épocas também fundamentais dentro do estágio de desenvolvimento do café. Então, se faltar chuva agora em março, a gente vai ter problemas na finalização do enchimento do grão, sim. Mas até o momento, a gente teve um problema em janeiro, sim. A gente estava esperando até encontrar as lavouras mais danificadas. Só que a gente acredita que por conta das boas precipitações ao longo do segundo semestre inteiro, a gente teve uma boa reservas de água no solo, né? E aí, em janeiro, por mais que tenha faltado chuva, não impactou tanto quanto a gente imaginava que poderia impactar. E agora a gente pode observar que as chuvas se tornaram, né? Então, voltou as chuvas novamente. Bom, diante disso, já é consenso que haverá uma ampla oferta de café do Brasil e de outros países também. Tem muito café no mercado? Bom, além do Brasil, a gente teve o Vietnã agora, que está para finalizar a sua colheita, né? Então a gente espera que o Vietnã tenha tido uma boa safra também. A gente fala algo em torno dos 30, 31 milhões de sacas de Conilon produzidas. Isso daí é um número muito bom, recorde para o país. E além do Vietnã, a gente também não pode descartar a América Central, que no geral eles representam um volume bem interessante. E Colômbia, que também, segundo informações que a gente levanta, inclusive junto com a Federação de Cafeteiros, deve girar em torno de 14 milhões de sacas também, ao redor, né, ao longo desse ano safra. Bom, então é todo mundo não tendo problemas com produção por enquanto. Então os preços devem continuar pressionados. Nós temos café arábica negociado no mercado futuro de Nova York já abaixo de $1 por libra peso. A perspectiva para preço neste ano é ruim, Guilherme? Exato. É algo que a gente já vinha pontuando final do ano passado, enfim, quando a gente já estava enxergando que a safra não poderia ser tão ruim como muitos desenhavam, né, por conta de um ciclo baixo. O que a gente acredita é que os preços eles tendem a caminhar de lado, principalmente porque o mercado ele está ansioso para entender como que vai ser a safra do Brasil e, enfim, em outras regiões do mundo.
por conta dessa boa perspectiva, né, relativamente boa perspectiva, a gente acredita que os preços eles tendem a girar em torno desse $1 por enquanto, nesse curto e médio prazo, vamos dizer aí nos próximos, até os próximos 6 meses, 4 meses. Né? E aí depois a gente já começa a entrar em outros fundamentos para desenhar o futuro do preço. Né? Agora, olhando mais adiante, há quem estime que agora, no próximo ciclo, nós teríamos uma produção bem superior a 61, 62 milhões de sacas. Correto. O consumo cresce no mundo, consumo de café, mas há espaço para tanto café no mercado mundial? Bom, Walter, o que a gente vê é que realmente o consumo, muito por conta das inovações que estão acontecendo no mercado, novos formatos de consumo, ele vem se desenvolvendo muito bem. Seja porque a Ásia, uma região que não estava consumindo muito café, começou a consumir. Os países desenvolvidos, né, de consumo maduro, como Estados Unidos, Japão e a própria União Europeia, eles vêm consumindo bem café. Então, a gente assume que o mercado de café ele cresce entre 3 milhões e meio a 4 milhões de sacas ano, na média. Então, o consumo ele existe. O problema é que a gente vem atravessando 2 anos de ciclo bons para praticamente todas as regiões de café, sem nenhuma quebra importante. E isso acaba refletindo nos preços. O que a gente acredita é que existe espaço para esse consumo, só que o preço ele vai se reajustar. E aí vão ter regiões que não vão suportar esses atuais patamares de preço, muito impactado por custo de produção, enfim. Regiões da África mesmo, já começa a ter o custo de produção comprometido. Algumas regiões da América Central também começam a ter esse custo. E aí a gente tem que enxergar até onde vai esse excesso de volume ou esse excesso de café que a gente está vendo no mercado. Ou seja, a capacidade do cafeicultor, não só no Brasil, como no mundo, de suportar preços baixos. Exato. Aí vem a questão da resiliência e a gestão de risco e custo do produtor, nesse caso. Ou seja, de olho na gestão da sua propriedade. Esse é o segredo, Guilherme? Exatamente. A gente está passando por um processo, por um momento onde somente os eficientes eles vão passar por esse momento de preços menores. Né? Então, o cafeicultor ele tem que estar bem ciente dos seus custos e principalmente dos bons momentos de negociação. Bom, nós temos uma proposta para aumentar o consumo e a venda, né, de cafés especiais. Seria um café vendido numa situação um pouco melhor, né, preços melhores, que equilibraria, de certo modo, a conta em algumas propriedades. Né? Café especial é uma alternativa para o Brasil? Não tenha dúvida, Walter. O que a gente vem enxergando é que, principalmente nesses momentos de preços menores, o produtor que consegue fazer qualidade, ele começa a ter uma remuneração bem melhor em relação àquele que só faz commodity. Então, é uma excelente alternativa, eu diria que é a melhor alternativa para você diferenciar o seu café na hora de comercializar. E é exatamente quando eu quero dizer oportunidades melhores de negociação, passa também por essa questão do café de qualidade. Café de qualidade tem mercado no mundo? Como você analisa esse mercado do café mais caro, vamos dizer assim, café que o consumidor pagaria mais, que é o chamado café especial? Exato. O que a gente vem enxergando é que países de consumo maduro, como o próprio Japão, União Europeia e Estados Unidos, né, principalmente, são mercados que aceitam melhor esse tipo de café e estão dispostos a pagar mais por esse produto. Paralelamente, a gente começa a enxergar um mercado da Austrália, que apesar de ser um mercado menor, já vem comprando quantidades boas de café especiais. E o próprio Brasil, se a gente for ver, ele passa a consumir mais esse café de boa qualidade, os chamados cafés especiais. Então, a gente pode enxergar que a demanda é crescente ano após ano para esse tipo de produto, Walter. Olhando para a China, que compra muito produto agrícola, a China bebe mais café hoje? A China hoje, ela, por conta de ser um país tradicionalmente consumidor de chá, ele ainda está de longe comparado assim, com o Japão, por exemplo, que também é um consumidor de chá, só que hoje é um bom consumidor de café também. A China está atravessando por esse momento de aprendizado de consumo da bebida. Então, a gente fala que hoje eles ainda não representam muito para o mercado de café em termos de consumo, mas potencialmente
ele pode ser um grande consumidor de café. E não é à toa que a gente começa a ver inúmeras redes de cafeterias e próprias cafeterias locais expandindo de uma forma muito agressiva na China. Nós temos aqui, na Bolsa Brasileira de Mercadorias, um projeto, uma ideia. O Guilherme já acompanha desde o nascedouro dessa ideia, no ano passado, de leilões de cafés especiais, facilitando o acesso do cafeicultor ao mercado. E você vive o dia a dia do mercado. Você ouve cafeicultores, ouve quem trabalha com café na indústria do café. Uma alternativa, é uma boa alternativa leilões de café? Bom, Walter, eu acho que qualquer alternativa indo em direção à melhor remuneração do cafeicultor e provocar o cafeicultor a fazer uma melhoria na produção é sempre bem-vinda. Então, o leilão de café ele entra exatamente nesse caminho, onde o produtor ele tem a possibilidade de receber um preço melhor e vai forçar muitos cafeicultores a quererem fazer esse produto de melhor qualidade. Então, para apresentar no leilão um produto melhor e ganhar um pouco mais com isso. Exatamente. Bom, você acaba de ouvir o Guilherme Moria, as projeções para o café nos próximos meses, né? Perspectiva aí de preços caminhando lateralmente, como se diz no jargão do mercado, né? Exato. Na faixa de $1 por libra peso, não há como esperar uma recuperação do mercado do café, a julgar pela produção que já se estima no mercado internacional, não só no Brasil, uma produção boa, mas também fora. Sim. Passamos o recado, Guilherme? Acho que sim. Agradeço mais uma vez a presença do Guilherme aqui conosco. Voltamos ao programa. E a Maria Clara Sasak volta mais uma vez aqui ao nosso programa Bom Dia Produtor, desta vez para trazer detalhes sobre a previsão do tempo para essa semana em todo o Brasil. Áreas de instabilidade ainda atuam no interior do Brasil e no decorrer dos próximos 5 dias tem previsão para chuva principalmente nestas áreas do Brasil central por causa de um corredor de umidade. Os volumes podem passar os de 70 milímetros acumulados, enquanto que no centro e sul do país é o ar seco que predomina e garante o tempo firme nestes próximos 5 dias. No período que vai desde o dia 5 até o dia 9 do mês de março, a chuva perde intensidade na maior parte do Brasil, mas ainda tem umidade disponível na atmosfera, ainda tem nuvens carregadas e deve chover de maneira significativa do sudeste até o norte do país. As instabilidades também retornam para o Rio Grande do Sul, com risco para temporais nas áreas de fronteira com a Argentina e com o Uruguai. Os acumulados no estado gaúcho ao longo deste período devem ser mais significativos, variando de 50 a 60 milímetros acumulados nas áreas da campanha e 30 milímetros no interior do estado. No próximo período, período que vai de 10 até 14 do mês de março, as instabilidades ainda atuam aqui pelo sudeste do Brasil. Teremos outra frente fria alcançando o estado de São Paulo, mais uma vez com risco para temporais. Existe o potencial também para chuva volumosa em áreas aqui do centro-oeste do Brasil, principalmente Goiás e o estado de Mato Grosso. Áreas do Mato Piba recebem pouca chuva, apenas 15 milímetros na maior parte da região. Continua chovendo também no sul do Brasil, especialmente em áreas da faixa leste do Paraná e de Santa Catarina. E a repórter Kylie Rodrigues vai nos apresentar agora uma reportagem sobre a origem da raça Canchim. Indicada para o cruzamento industrial, os touros cobrem muito bem a vacada a campo, além de viabilizar a obtenção de carne de melhor qualidade nas condições brasileiras. Acompanhe. O Canchim é um produto brasileiro, uma raça desenvolvida pela Embrapa Pecuária Sudeste, de São Carlos. A unidade tem projetos de pesquisas desde a década de 40, com a proposta de ter uma raça rústica adaptada, mas que consiga agregar em ganho de peso no cruzamento industrial. O produto final é um touro para cobrir a vacada a campo. A rusticidade engloba a questão da resistência a endo e ectoparasitas. A raça é fruto do cruzamento do charolês com o zebu. O primeiro animal com essa composição do Canchim nasceu em 1953 e desde então a raça vem sendo trabalhada, multiplicada e selecionada sempre com esse objetivo, de ter uma raça rústica que consiga agregar, que consiga trabalhar a campo em qualquer condição do país. A gente sabe, é um país grande com diversas realidades e a raça precisa ser rústica para aguentar isso, para poder trabalhar com eficiência, para emprenhar a vacada bem e também agregando em quantidade de carne produzida, agregando em qualidade e quantidade de carne no produto do cruzamento. Uhum.
Com a pecuária em expansão, o criador tem buscado alternativas, diversificando o rebanho. A raça Canchim é adaptada e tem demonstrado resultados positivos no campo. O criador quer ganhar mais dinheiro e a pecuária entendeu que o cruzamento industrial é uma ferramenta para isso. E como eu disse, o Canchim tem pontos que o respaldam muito bem como opção para isso acontecer, em função de ter sido desenvolvido pela Embrapa, de ser aprimorado, ter sido desenvolvido no Brasil pela Embrapa, e de ter um trabalho muito sério e muito consistente em termos de melhoramento e evolução. A gente observa que os criadores que fazem o uso, que optam pelo Touro Canchim, eles dificilmente deixam de usá-lo. Então, é um produto que se sustenta. Essa é uma grande qualidade da raça. Agora nós vamos até Cuiabá, no estado de Mato Grosso, saber sobre a oferta desse domingo da MB Leilões com Edilson Alvarenga. Bom dia, Edilson. Bom dia, amigos do SBA. Você que está acompanhando a programação, estamos aqui em Cuiabá para fazer um convite muito especial para você. No próximo dia 3 de março, domingo, a partir das 10 horas da manhã, mais uma vez, a MB Leilões realiza o seu virtual de corte tradicional. É o horário mais tradicional da pecuária brasileira. Todos os domingos, né, nós estamos aqui ofertando o que é de melhor da pecuária mato-grossense. Você que é criador no Mato Grosso, você que tem o seu bezerro, tem a sua desmama, venha ser nosso parceiro. Agende a sua filmagem, né? Nossa equipe é especializada, nossa equipe vai na sua fazenda, nós apartamos, marcamos, filmamos e colocamos à venda. E domingo, dia 3, nós vamos ter uma oferta muito boa para você. Nossa equipe já está filmando, já tem agendamento de filmagem. Agende a sua filmagem, 65-356-9050, ou entre no nosso site www.mbleilões.com.br. Venha tomar um café conosco no parque, no nosso escritório. Estamos localizados dentro do Parque da Crimate, ao lado do Indéia Novo. Então, nós estamos aguardando a sua visita. Venha conhecer o nosso trabalho. Trabalhamos com parcela única, trabalhamos à vista. Um trabalho que vem aí de transparência, vem crescendo muito a empresa e nós queremos ser seu parceiro também, que você seja nosso parceiro, tá certo? Outro convite especial, anote essa data, dia 5 de maio será realizado um dos grandes eventos do Mato Grosso e do Brasil da pecuária de corte. É o segundo mega leilão da MB Leilões. Já temos agendado vários criadores importantes, com números importantes de animais. Teremos bezerros, teremos bois erados, teremos novilhas, prenhas, vacas paridas, todas as categorias. O nosso objetivo, o nosso desafio é colocar 10 mil animais nesse leilão. Será dia 5 de maio, começaremos às 10 da manhã e vamos até às 20 horas Brasília. Será o dia inteiro de Canal do Boi, o dia inteiro de bons negócios para você, produtor rural pecuarista do Mato Grosso. 5 de maio, MB Leilões e Canal do Boi. E no próximo dia 3 de março, eu vou reforçar o convite. Agende a sua filmagem, venha participar conosco da ferramenta mais interessante de leilão, que é o leilão virtual. E a MB, como parceira do SBA através do Canal do Boi, todos os domingos realiza o leilão virtual de corte. 65-356-9050. Esse é o nosso telefone. Eu volto nos estúdios do SBA. Obrigada, Edilson. Lembrando que lá no nosso portal você tem também mais detalhes sobre esse evento. Por aqui é hora de intervalo comercial, mas a gente, claro, que não vai sair sem antes mandar aquele abraço especial e lembrar que você pode participar com a gente. Não participou ainda? Dá tempo, né? 679-9863-1001. Muitos abraços por aí. Os dedinhos para trabalhar aí, ou gravar seu áudio, fazer uma foto, do jeito que você quiser. O importante é participar. É, né? Isso aí, ó. Jeremias está participando, já mandei um abraço, mas vou replicar um abraço aqui, porque ele não para de mandar mensagens para a gente aqui, manda umas perguntas bacanas, interessantes. Maria Cristina, lá de Batatais, também já mandou aquele bom dia especial pra gente. Obrigado pela sua companhia, viu, Maria Cristina? E tem muita gente nova que tá chegando aqui, mandando a sua primeira participação aqui para o Bom Dia Produtor. O Joel Carrara, por exemplo, lá de Guaíra, no Paraná. Diz que é divisa com Mato Grosso do Sul. Mato Grosso do Sul ali. E Paraguai ali, ó. Parabéns pelo programa, obrigado, obrigado, viu? Ô, Joel, pela sua companhia. Tem também o Márcio, lá de Pato Branco, lá no Paraná, também está ligado aqui no programa. Obrigado, viu, Márcio, pela sua companhia. Tem também mais um fã da Ju que está chegando aqui na parada, ó. O Alan Vieira, lá de Vitória da Conquista, na Bahia, mandou um abraço para a gente. O pessoal de casa vai achar que é um monte. Não é assim, só tem ele. Tem.
Muitos. O Rafael de Paracatu, Minas Gerais, também desejando um bom dia pra gente. Obrigado pela sua participação. E tem muita gente que ainda está participando, mas esquecendo de colocar o seu nome e de onde está nos acompanhando. É verdade. Então, quando você participar, não esqueça. Coloque aí o seu nome e também de onde você está acompanhando o Bom Dia Produtor, para que a gente passe um abraço apertado, como a gente está fazendo para esses que já se identificaram. Não deixe de participar. 67998-63001. Um grande abraço para você que já participou. Continue participando. Envie também suas dúvidas. Eu sei que acontece muita coisa no dia a dia. De repente fica uma dúvida assim. Aí é a oportunidade de você esclarecer com algum especialista. A gente vai encaminhar sempre para o especialista ideal para responder aí a sua pergunta o mais rápido possível, tá? Então participe com a gente. Agradecemos desde já o carinho e a sua atenção. Intervalo comercial, como eu disse, lembrando que hoje às 14h tem leilão por aqui. E tá com uma super oferta, você não pode perder. É a partir das 14h, um dos mais tradicionais remates do Pantanal sumatogrossense, que chega ao Canal do Boi. É o leilão do Corixão, oferta de animais para cria, recria e engorda. Esse evento é direto de Rio Negro, aqui no estado de Mato Grosso do Sul. Realização Taquari e MS Leilões. Daqui a pouco a gente volta falando mais do evento para você. Até já! 8h09 por aqui, Bom Dia Produtor já está de volta ao vivo aqui pelo Canal do Boi. Você está chegando agora? Seja extremamente bem-vindo, muito bom ter você na nossa companhia. E é hora da gente trazer para você agora soluções em máquinas e pastagens da Germipasto. Quem já está aqui no estúdio para te trazer mais informações sobre este assunto é o Guilherme Beretta. Muito bom dia, Guilherme, seja bem-vindo. Oi, Adriano, bom dia a você, bom dia, Ju, bom dia a você que nos acompanha. É isso, viu? Sempre trazendo soluções para a agropecuária brasileira. Desta vez nós vamos falar sobre a VDTEC Multi e também a VDTEC Plus, que são semeadoras elétricas, é isso mesmo, elétricas ligadas aí na bateria do trator e que realmente melhorou sensivelmente o seu sistema de distribuição de semente de pastagem. Desde 2012, quando nós lançamos o primeiro modelo, a VDTEC 190, lá na Feicorte, em São Paulo, nós temos aí para oferecer para você esses equipamentos que vão melhorar para você a formação e a reforma da pastagem. Além de todas as virtudes, todas as características desse equipamento, eu destaco duas delas que talvez seja o grande carro-chefe. O primeiro é a precisão na distribuição de semente de pastagem. Isso é tão verdade que desde pequenas quantidades, você que é agricultor, trabalha com a integração lavoura-pecuária, precisa trabalhar com sementes puras, né, com pequenas quantidades, né, desde meio quilo até 30 quilos por hectare, e isso indica que você pode trabalhar também com sementes mais sujas, sementes que têm aí uma vazão um pouco maior. Isso a VDTEC Multi vai fazer para você com toda a qualidade. Outra característica é justamente a economia que ela proporciona para você. Afinal, por ser elétrica, você pode escolher em acoplá-la tanto na dianteira, como nós estamos vendo nessas imagens, como também na traseira do trator. Em ambas situações, o objetivo é colocar um segundo equipamento para vir fazendo a incorporação, o interril das sementes. E aí, meu amigo, nós temos um serviço pronto. À medida que o trator passa em uma determinada faixa de terra, ela já está semeada a semente, né? Semeada e incorporada. Quem gosta muito desse sistema de trabalho, pela agilidade e pela comodidade, é justamente o operador da máquina, que ele sabe que naquele pedaço de chão onde ele passou pela primeira vez, ele não volta mais. Por isso, pegue o seu telefone e entre em contato com a central de vendas da Germipasto. Você vai ser atendido exclusivamente, né, por integrantes aí da equipe Nota 10. Está lá o Carlos Alberto, está o Vanilson, está a Raquel, está o Cláudio, está o Ismael, está todo mundo esperando o seu contato. Bom, quem obteve grande sucesso na utilização da VDTEC foi o seu Moacir Hernandes, um produtor rural aqui do Mato Grosso do Sul, região de Nioaque, onde faz um excelente trabalho de implantação das suas forrageiras. Dá uma olhada aí. Até hoje eu estou satisfeito com o serviço da Germipasto. Na busca por intensificação, por melhoria na produtividade da minha fazenda, eu iniciei meus projetos de reforma e melhoramento de pastagem já há 5 anos. E desde então tenho contado com a parceria da Germipasto, que eu adquiri a máquina VDTEC, que é para o plantio, e tenho adquirido as sementes também deles. E realmente tenho tido bons resultados, né? Os meus plantios têm sido com bastante sucesso.
plantios bastante homogêneos, né? E um índice de germinação muito bom. Então, o que eu tenho para falar é isso, né? Eu tenho aqui o mais recente exemplo de formação que nós fizemos aqui com o apoio da Germipasto. Eu sou Moacir Hernandes, sou produtor rural aqui na região de Nioaque, no Mato Grosso do Sul. E posso dizer assim, com segurança para todos que nos ouvem, que eu sou um cliente satisfeito de Germipasto. Realmente, os produtos que eles têm me oferecido têm atendido a expectativa que nós temos. Até hoje, eu estou satisfeito com o serviço da Germipasto. Olha, meu amigo, para você obter resultados muito parecidos como esse do seu Moacir, basta pegar o seu telefone e entrar em contato com a central de vendas da Germipasto e adquirir já a sua VDTEC. Operadora 67-3389-6700 e também 0800-647-0050. Aí está o nosso endereço, germipasto.com.br, mas o Douglas vai pôr para a gente também o endereço lá da VDTEC, que é o www.vdtec.com.br. Mídias sociais, Facebook e Instagram, e para você que quer ver um pouquinho mais de vídeos, né, da VDTEC em ação, em propriedades espalhadas pelo Brasil, acesse o YouTube, lá nós temos aí vários materiais à sua disposição. Por hoje é isso. Um grande abraço a todos. Ju, é contigo. Obrigada, Guilherme. Até uma próxima participação. Excelente dia para você e toda a equipe da Germipasto. Quem quer ganhar dinheiro com pecuária tem alguns caminhos a percorrer que podem auxiliar muito nessa conquista. Um deles, e talvez o mais importante, é sempre a tecnologia. Produtos que antecipem os ganhos com os que a Matsuda desenvolveu, por exemplo, para gerar mais precocidade, tanto sexual quanto acabamento em fêmeas jovens. Pois é, é o que você agora, nessa matéria que mostra os suplementos denominados Vita Novilha Matsuda e Fos Prime Matsuda. Acompanhe a matéria. Tecnologia a serviço da produtividade. Quando uma empresa como a Matsuda coloca no mercado um produto, é para que o pecuarista ganhe dinheiro na sua atividade. É assim com dois suplementos que auxiliam na antecipação dos ganhos com novilhas desafiadas para a reprodução super precoce. E mesmo para as que não conseguiram formar o plantel de matrizes, por exemplo, desta fazenda, em Terenos, no Mato Grosso do Sul. Por isso, os galpões da propriedade guardam um bom estoque de Vita Novilha e Fos Prime da Matsuda. Um ajuda a dar score para jovens fêmeas que entram em estação de monta com quatro manejos de IATF. O outro potencializa a terminação, também mais cedo, das novilhas que não emprenharam após a última chance. Cada vez mais a Matsuda vem aí olhando para todas as categorias e fornecendo vários produtos dentro de cada categoria. Para quê? Para que possa ter o aproveitamento máximo em cada categoria animal, ou seja, você fornecer uma nutrição direcionada às exigências daquela categoria. Quando a gente tem um direcionamento de um projeto feito para cada categoria, você fornecer um produto, com certeza você vai ter um maior êxito no seu projeto, um maior êxito aí no ganho de peso, nos índices de fertilidade, como aqui na reprodução. Genética é a primeira tecnologia que tem que ser bem empregada para garantir bons índices em qualquer tipo de sistema reprodutivo, como o dessas novilhas aqui, que venceram o desafio da superprecocidade. E logo em seguida entra o da nutrição, que tem que ser utilizada com bastante inteligência para garantir que elas ganhem score e estejam em condições de se tornar mães tão cedo. Essa tecnologia ajudou a fazenda a alcançar 74% de prenhez nas suas novilhas em primeira inseminação, que chegaram aqui logo após a desmama e já foram recriadas com um produto específico para a sua idade. Um retorno considerável, que vai se dar também nas que escaparam da prenhez e acabaram ganhando essa carcaçona robusta no pasto com suplementação. Tudo porque cada produto tem a sua finalidade. O período que ela foi da recria até as que
tiveram concepção aí de uma prenhez, era uma nutrição, a gente fez com o Vita Novilha, na realidade, específico para essa categoria e também para que ela possa expressar todo o seu potencial reprodutivo, a fertilidade desses animais aí, e conseguir índices interessantes, como a gente teve aqui nessa propriedade. E após isso, o Fosprime é específico para a parte de engorda e terminação, onde a gente vai fazer com que esses minerais aí venham desencadear um bom acabamento de carcaça, um bom ganho de peso, um excelente ganho de peso no período chuvoso agora, e uma maior eficiência desse capim também, um aproveitamento do capim, onde a gente tem toda a microbiota ruminal aí com uma condição diferenciada para que possa haver aí uma aceleração no aproveitamento desse capim, na digestibilidade do capim e, consequentemente, no maior ganho de peso, numa melhor terminação também. Um pacote completo de tecnologias diferentes, mas com um objetivo comum, o da produtividade. E o Canal do Boi abre em fevereiro a temporada 2019 de promoção e realização de leilões judiciais. E o evento inicial será hoje, quando se encerra a primeira praça do leilão judicial Lajinha Agroindustrial, unidade Guaxuma. Trata-se de um complexo sucroalcooleiro do Grupo João Lira, localizado no município de Coruripe, a 93 quilômetros de Maceió, nas Alagoas. Uma oportunidade de investimento no setor energético em uma região vocacionada para o cultivo e processamento de cana-de-açúcar. Nesta primeira praça, o bem será ofertado com um deságio de 51% do valor de avaliação. Acompanhe nas informações de Valdir Pacheco. A expectativa para a safra 2018-2019 de cana é positiva para os alagoanos. E aqui surge uma grande oportunidade para você investir na produção sucroalcooleira no estado de Alagoas, através do leilão judicial da massa falida Lajinha Agroindustrial, unidade Guaxuma. A unidade está em uma área de 17.154 hectares, localizada no município de Coruripe, em Alagoas. A primeira praça será no dia 28 de fevereiro de 2019, às 14 horas de Brasília, com deságio de 51%. A segunda praça será no dia 12 de março de 2019, às 14 horas de Brasília, com deságio de 55%. Este imóvel da Lajinha Agroindustrial está livre de quaisquer ônus e você terá toda a garantia jurídica. Se você quiser mais informações, é só entrar em contato diretamente pelo telefone 0 operadora 11 4950-9660 ou pelo endereço eletrônico canaljudicial.com.br/guaxuma. E agora nós vamos até os estúdios da Ricardo Nicolau Leilões, que fica em Sinop, no Mato Grosso, conferir detalhes da agenda de eventos já para os próximos dias com o nosso amigo Arnaldo Campos. Bom dia, Arnaldo. Olá, muito bom dia a você que está ligado no Bom Dia Produtor. Vamos falar um pouco dos nossos próximos passos aí. Vamos falar um pouco da nossa agenda de leilões aqui da Ricardo Nicolau Leilões. No próximo dia 9 de março agora, um boi em pauta especial, um boi em pauta no sábado à tarde, às 14 horas, horário de Brasília, com a transmissão do Canal do Boi. Teremos sim a entrevista no início do programa, a gente vai trazer uma entrevista muito bacana, levando sempre uma informação que vai contribuir de forma muito positiva ao nosso produtor rural, e logo na sequência então, animais filmados em toda a região Médio Norte, norte do estado de Mato Grosso, na região noroeste do estado de Mato Grosso. Anote na sua agenda. Então, nosso próximo compromisso é no dia 9 de março, às 14 horas. Às 14 horas, horário de Brasília, com a transmissão do Canal do Boi, Boi em Pauta Especial. Saindo do dia 9 de março, vamos para o dia 27 de março. Aí, um Boi em Pauta tradicional, à noite, às 20 horas e 30 minutos, horário de Brasília. Também uma entrevista seguida de leilão, seguida
medida de oferta de animais filmados aqui no Mato Grosso. Então, assim, agenda aí, 9/3, 27/3. Depois a comitiva Ricardo Nicolau já desloca para Nova Canaã do Norte, onde nós teremos um leilão de recinto. Recinto novíssimo lá em Nova Canaã do Norte, construído ano passado, inaugurado lá com um leilão de reprodutores do Wilson Martinelli. Nós vamos fazer agora o primeiro leilão de gado de corte lá, com a parceria do Sindicato Rural, da Prefeitura Municipal, dos produtores lá de Nova Canaã do Norte, 7 de abril, às 14 horas, e a transmissão é do Agro Canal. Depois, logo na sequência, no outro final de semana, aí sim, o time Ricardo Nicolau Leilões já estará em Nova Monte Verde, mais no extremo norte do estado, com o leilão Guido Guz e seus convidados especiais. Teremos lá a oferta de reprodutores Nelore, PO, mocho e padrão, novilhas também PO, prenhas, mochas e padrão, e uma oferta de 3 mil animais para cria, recria e engorda. E eu queria lembrar que só do nosso comandante Guido Guzzi vai ter uma oferta lá de 1000 garrotes crioulos extraordinários. Então, assim, fique atento à nossa agenda aqui. Mais informações sobre a agenda, sobre os eventos, é muito fácil, né? Entre lá no nosso site www.ricardonicolauleilões.com.br, ou você que está ligado aí nas redes sociais, visite o Instagram, visite o Facebook, você vai ficar sabendo tudo o que acontece por aqui diariamente. Ou faça contato através do telefone 66-3532-0077. Ok? Obrigado, bom dia! Valeu, Arnaldo, obrigado pela sua participação. Lembrando que além do ricardonicolauleilões.com.br, você pode saber mais também sobre a agenda de leilões acessando www.sba1.com e também acompanhando a agenda de leilões com a Ju Casanato. Logo mais, quando termina o Bom Dia Produtor aqui, ela já começa a preparar a primeira, segunda, terceira, décima, quinta, vigésima, tem um monte de edições do Bom Dia, da agenda de leilões, para você ficar sempre bem informado das oportunidades de negócio que o Sistema Brasileiro do Agronegócio coloca à sua disposição. Por aqui, hora de mais um intervalo comercial, mas ó, tem gente participando aqui, deixa eu mandar antes da gente ir embora, mandar mais um abraço aqui. Quem está com a gente também, diz que é apaixonado pelo gado leiteiro, é o Luiz Carlos de Moura, lá de Taubaté, São Paulo, Vale do Paraíba. Quer saber quando é que a gente vai colocar também o Agro Canal, o novo canal, na TV fechada. Se Deus quiser, vai ser logo, né, Ju? As coisas estão caminhando aqui para que a gente possa fazer essa migração também para a TV fechada. Ele diz que quer acompanhar os leilões de animal leiteiro, que sempre são divulgados pelo Agro Canal também. Tá indo, viu, Luiz? Já a gente chega aí também. Tem que acompanhar a agenda de leilões também, viu? Para você ficar por dentro desses eventos de gado leiteiro. A gente já tem uma agenda bastante extensa para gado leiteiro, viu? Já nos próximos meses. Fique atento, na agenda você vai ficar sabendo todas as informações. Fica a dica. E você que não participou ainda, dá tempo, 67998-63001. Hoje, às 14h, para quem está esperando aquele momento certo, nós temos mais um leilão, um dos tradicionais remates do Pantanal Sul-Mato-Grossense que chega ao Canal do Boi. É o leilão do Corixão, oferta de animais para cria, recria e engorda direto de Rio Negro, aqui em Mato Grosso do Sul, com realização da Taquari IMS Leilões. Algumas imagens na tela para você ver, a oferta é bastante expressiva, cerca de 3 mil animais estarão sendo disponibilizados e com certeza você vai ter a sua chance de fazer a aquisição, seja na comodidade da sua casa ou também se quiser dar uma passada por lá. Esse evento começa às 14h, quase tudo pronto. Na agenda de leilões já teremos uma primeira participação para a gente mostrar a atualização das informações dos animais dos lotes e também como é que estão os preparativos. Intervalo comercial por aqui, 8h26. A gente volta em instantes, não sai daí. Agora são 8h28, horário de Brasília. Já estamos de volta. A gente segue ao vivo nessa manhã de quinta-feira, apresentando para você informações relacionadas ao agronegócio brasileiro e também trazendo algumas oportunidades de bons negócios em tempo certo através dos nossos leilões. Bom, e agora nós vamos acompanhar uma entrevista realizada por Éder Campos no programa Na Batida do Martelo com o titular da marca Perfeita União, Tarcísio Stoneto, sobre a evolução da seleção de temperamento animal na 10ª semana do Guzeraitê. E o rebanho bovino brasileiro só evoluiu justamente por conta das pesquisas, por conta dos levantamentos feitos. E sobre esse assunto, eu vou conversar agora com o Tarcísio Stoneto, Guzeraitê, Perfeita União, que nós recebemos aqui nos estúdios do SBA, para falar sobre a evolução
do Guzerá IT na seleção para temperamento animal e também falar sobre a 10ª semana Guzerá IT Perfeita União, que acontecerá pelo Canal do Boi do dia 1 ao dia 5 de abril e no dia 6 de abril o leilão, 20º leilão Guzerá IT e parceiros. Tarcísio, tudo bem? Bom te receber, viu? Tudo bom, graças a Deus. Boa noite a você, boa noite a todos os amigos da SBA. Bom, Tarcísio, a gente vai destacar agora informações sobre a evolução da raça Guzerá, mas a raça Guzerá que vocês, os irmãos Toneto, começaram a desenvolver no Brasil. E nós temos uma série de avaliações que agora, inclusive, vão entrar para os sumários, que era uma DEP que não existia, que é a questão da conversão alimentar, né? Que é o ganho que os animais têm pelo fato de ter uma conversão alimentar maior. Mas o nosso assunto hoje é o temperamento dos animais, mas podemos rapidamente falar sobre essa questão da avaliação para a conversão alimentar, é isso? Eficiência alimentar, eficiência, na verdade. Alimentar. É, ela, agora já no sumário já da Associação Nacional de Criadores e Pesquisadores já vai sair as DEPs para eficiência alimentar. E também da avaliação genômica também desenvolvida pelo Guzerá IT. Uhum. Então, bacana, um progresso. É, eficiência alimentar tem trazido muita coisa boa, visto que agora a última prova, agora, que foi a 25ª, que saiu o resultado, já o lucro por arroba dos animais já é o dobro do que a média que a gente tinha lá. Lembra? Nós falamos em 75%, já estamos em o dobro já do que tem. É um negócio muito bacana e que vai ajudar muito a pecuária. Pegando até essa confusão que eu fiz entre conversão alimentar e eficiência alimentar, qual é a diferença de um para o outro? O que é conversão alimentar e o que é eficiência alimentar? Conversão alimentar é um cálculo simples do que ele come e do que ele ganha. Quando a gente partiu para a eficiência alimentar com o sistema CAR, que é consumo alimentar residual, a gente tenta ter um animal que come pouco, ganha bastante, mas que não seja tardio. Então, no caso da eficiência alimentar, você predita o que o animal tem que consumir para se manter em cima daquele peso dele e você depois você vê o ganho que ele vai ter e você vai ver os animais que comeram menos para manter aquele peso e para ganhar aquele peso também que ele ganhou. Então, com a eficiência alimentar, com o sistema CAR, ajuda você a não selecionar animais tardios. Tá. Porque não adianta nada você também ter um boi que come pouco e ganha bastante, mas que seja um boi tardio, que não acumula carcaça, que não seja precoce. Tá. E por isso a diferença, então, entre conversão alimentar e eficiência alimentar. Exatamente. É uma herdabilidade? É herdável? A herdabilidade é de média alta e com uma coisa muito boa, que a diferença entre indivíduos é muito grande. Então, você tem ganhos genéticos muito rápidos nas gerações seguintes. Uhum. Em termos econômicos, o que isso significa? Significa tudo. Hoje nós temos vários animais, a gente não mede o que o animal come, a gente só mede o que o animal ganha. Uhum. Num confinamento, pode ser qualquer raça, qualquer cruzamento, vai ter animais que dão prejuízo e outros que dão lucro. Então, o que a gente tem que evitar justamente esses animais que dão prejuízo. E dá prejuízo mesmo. Dá mesmo. E tem outros que dá bastante dói lucro. Dói no bolso. Dói muito e isso hoje é um entrave. Isso hoje, a pecuária do futuro, com certeza, ela vai ter a ferramenta eficiência alimentar como ferramenta complementar de seleção. Sem dúvida nenhuma, vai ter que a diferença é enorme e isso muda completamente a viabilidade econômica de qualquer projeto. Para a gente relembrar, você já falou isso aqui em programas anteriores, quanto que é o custo com nutrição dos animais ao longo da vida que o animal tem? 70%. 70%? É muita coisa. É muito alto, né? Quer dizer, o maior gasto com os animais na vida dele... É o que ele consome. É o que ele consome. É. E nesse trabalho de vocês, vocês buscam reduzir esse gasto, esse custo. Exatamente. Procurar aqueles animais que são mais eficientes. Uhum. O assunto de hoje que nós vamos trazer, que é a questão do temperamento, também tem ligação direta com ganhos zootécnicos e ganhos financeiros? Tá, muito, muito. Tem? De que maneira? Um animal estressado, ele produz um hormônio chamado cortisol. E esse hormônio, ele atinge até na vacinação que você vai fazer, o animal que é estressado, que tem cortisol, ele vai responder menos à vacinação. O cortisol, quando você vai abater um animal, ele está estressado, a carne dele vai ser mais dura. Um animal que é estressado, ele não vai absorver as técnicas de manejo adequadamente, ele vai demorar mais para comer, ele vai estar estressado, ele não vai estar retendo energia para ganhar de peso, ele vai estar queimando energia porque ele está estressado. Uhum. Então tem tudo a ver, inclusive também com segurança também das pessoas que trabalham, também com
manutenção de equipamento. Então tem tudo a ver hoje com uma pecuária, vamos falar assim, mais tecnificada, com qualidade. Eu já ia emendar essa pergunta para você, né? Essas observações, esses levantamentos que vocês fizeram sobre essa questão do temperamento, é algo empírico ou é algo científico? Eu estou vendo imagens aí do pessoal com equipamento. Vamos falar assim, antigamente, faz 52 anos que a gente seleciona, mas no começo a gente fazia por método não objetivo. Uhum. Hoje nós temos o reateste, que é uma técnica que foi... Fazia por observação. Por observação. Hoje você tem a tecnologia só que, só que o olho é complicado. Muitas vezes o que a gente fazia, pegava as progênites, colocava no curral, via qual o touro que dava os filhos mais calmos, mais mansos. Uhum. As vacas também que eram menos agressivas. Conservava e as mais agressivas eliminava. Uhum. Daí, há 15 anos atrás... Nós conhecemos o trabalho da Valciara e nós adotamos esse trabalho. A Valciara Maffei, isso? Isso, que é um teste objetivo para reatividade animal. Tá, ela desenvolveu um sistema, um teste, né, que é um software de computador que isso. Faz a avaliação, a reação do animal quando ele está em manejo, é isso? Inclusive, essas imagens foram feitas lá na Perfeita União, na fazenda, isso, justamente isso. Utilizando esse software. Isso, o animal ele fica num ambiente contido, que no caso vai ser a balança ou um brete, que tem a balança, e ele fica por 20 segundos. Aquele animal que agita, que quer sair de lá de qualquer jeito, vai para frente, vai para trás, ou dá um pulo, ele tem uma reatividade grande. Esse aparelho aí, ele mede as vibrações que o animal tem lá dentro. Então, esse animal tem uma nota alta e é um animal que vai ser descartado. Uhum. Aquele animal que entra e fica quietinho, esse animal tem uma nota boa e é classificado como manso ou normal. E é uma característica que tem herdabilidade de média alta, que é muito importante na seleção. Ser média alta, né? É importante. É. E também a diferença entre os animais selecionados é muito grande. Mas esse animal saindo mansamente ali. Mas nem todos. Esse daí também é um animal. Quando que 30 anos atrás, se fosse encostar num animal, a gente nunca ia chegar nele. Para ter uma ideia, é óbvio que demora tempo, certo? Uhum. Mas hoje, as vacas guzerar, hoje elas parem. Muitas vacas a gente consegue pegar e queimar o imbigo do bezerro, né? Fazer o curativo ali do imbigo do bezerro, sem ter que tirar a vaca do bezerro. Então, é um negócio muito bacana, nós tivemos uma evolução muito boa. O reateste aí, no caso, ajudou muito a certificar essa seleção que a gente vinha fazendo. Hoje a gente pode certificar isso para o parceiro, para o cliente que for adquirir um touro. E, inclusive, tem uma tabela que é a evolução que o gado teve também na fazenda. Essa daí? Isso, nós estamos vendo lá a tabela, nós estamos vendo ali que durante 5 anos... Tá. Vocês começaram a medir essa característica do temperamento em 2013, foi isso? Não, nós começamos a medir há 15 anos atrás, Eder. Antes ainda? Que os dados não eram organizados de uma forma para poder fazer comparativo. Então, tudo que você faz na pecuária, se você não tiver grupo contemporâneo, você não fizer os grupos homogêneos, no mesmo manejo, com a mesma idade, você não pode comparar. E em 2013, nós começamos a fazer grupo contemporâneo para fazer a reatividade. E nós vamos ter aí 5 anos, certo? De medições. Certo. Nós tivemos uma melhora de 18%. No temperamento dos animais. No temperamento dos animais. E tem uma outra tabela... Você quer dizer que eles ficaram dóceis, 18% mais dóceis. Mais dóceis. E tem uma outra tabela, que se puder colocar para a gente aí... Tem outra, isso que, aí. Que ela mostra ali, ó, os animais classificados em manso, certo? Normal e bravo. Mesmo nos animais classificados como manso, hoje eles são 10% mais manso. Os animais que são normal, eles tiveram uma reatividade 26% melhor já. E aqueles animais que eram bravo... 22%. 22% menos, 30%. Menos 22%. Né? Menos o em vermelho, é isso? É, 32, né? A 32? É isso? Eu acho que é 22. Cadê o... 22, é isso mesmo? 22, isso. Menos 22. Menos 22. Então, bom, você vê que é uma coisa que é essencial trabalhar, tem um ganho muito bom e, no caso, que nem no caso do Guzerá, ainda mais que tinha chifre, para nós era muito importante selecionar isso. Com certeza. E certificar segurança. Isso. E hoje, realmente, manejo. Os animais são mansos. Até eu mandei para você um vídeo que está o meu sobrinho, ele desce do cavalo, pega um bezerro que recém-nascido,
Aí cura o bezerro, a vaca só fica olhando, ele pega e entrega o bezerro para a vaca. Sabe quando a gente fazia isso? Nunca, não. Nunca fazia isso nunca. Eu tenho uma experiência com a raça Guzerá, me lembro que eu fui lá no IZ, lá em Sertãozinho, para um leilão, que eles realizam todos os anos um leilão, né? E o primeiro animal que eu vi foi um Guzerá, né? E o Guzerá estava tão bravio, batendo a cabeça de uma maneira tão forte, tão brava, né? Que eu falei, bom, essa raça, ela realmente é dificultosa trabalhar, porque além de ter muito chifre, né? E é uma raça muito, muito, muito grossa, muito grande. Né? E aí a gente ouve isso. Isso foi o quê? Há 25, 20, 30 anos atrás, né? E a gente está falando hoje de animais da raça Guzerá, considerada uma raça muito imponente por conta do chifre, que hoje é dócil. A gente viu aqui, né, os resultados do trabalho feito pelos irmãos Toneto, Guzerá IT, Perfeita União, de como a raça evoluiu dentro da raça, buscando indivíduos que têm características herdáveis de temperamento. Isso é fantástico, é uma evolução muito grande. Na pecuária, tudo hoje, a tecnologia move o mundo hoje, move tudo, muda as coisas de uma hora para outra. E no caso da pecuária, a gente vai ter que colocar tecnologia, com certeza. Que a gente vem procurando fazer, e método objetivo, isso, porque é complicado, só o subjetivo, né? O olho da gente, às vezes o meu olho, até ali, você está vendo meu olho, já estou sem óculos, já errei o número lá, está vendo? Então, método objetivo é a melhor coisa, não tem erro. Olha, e um trabalho maravilhoso feito, né, lá no Centro de Performance Aldo Toneto, é isso que chama isso, lá o centro? É. Centro de Performance Aldo Toneto, que fica em Pirajuí, uma contribuição fantástica para a pecuária brasileira, para a raça Guzerá, né, o Guzerá IT tem. Né? A gente não está aqui jogando confete nem serpentina no trabalho feito por eles, mas sim reconhecendo um trabalho que é feito ao longo de quase 60 anos, para chegar nesses resultados que é bom para todo mundo. E agora vai entrar para o sumário, inclusive, características de DEP, né, para a eficiência alimentar, que foi um trabalho feito lá dentro. A gente tem que reconhecer e parabenizar vocês, viu? Genômica também. Genômica também. Genômica é um negócio muito bacana também que saiu essa semana. Saiu os primeiros resultados para maciez de carne, daquele trabalho do IT Quality. Nós temos muito o que conversar ainda, viu, sobre esses assuntos. E uma coisa muito bacana que a gente está fazendo comparativos. Então nós fizemos comparativo também Nelore com Angus e Nelore com Nelore. E teve dois touros Guzerá que deu maciez abaixo, melhor do que até a média do Angus. Só que teve oito touros que deu acima. Ah, tá. Mas aí você vê que a gente pode trabalhar assim, selecionar isso, certo? Tá. E a gente tem condição na pecuária do futuro fazer um animal manso, fazer um animal que tem alta eficiência alimentar e fazer um animal muito precoce. Isso aí. E com carne macia. Agora, como eu sou meio São Tomé, nessa questão da maciez, só acredito vendo, tá? Tá bom? Não, então tá certo, vamos trazer, tá certo. Só acredito vendo, tá, né? Tá certo, vamos trazer. E a gente faz uma matéria. Tá certo, pra gente finalizar aqui, vamos falar da semana Guzerá Perfeita União, décima semana do dia 1 ao dia 5 de abril, agora de 2019. Bom, a semana Guzerá Perfeita União vai do dia 1 ao dia 5, o canal do Boi vai estar fazendo flashes. Dia tudo lá. E a gente vai procurar mostrar o que a gente faz, por que a gente faz e como a gente faz. Uhum. Já na sexta-feira vai ter uma mesa redonda onde vai estar participando o Roberto Sainz, que é titular da Universidade da Califórnia, que é o coordenador do nosso trabalho. Também o professor Bento, da USP de Pirassununga, que está fazendo, também ajudando a fazer a avaliação genômica, que está conduzindo esse trabalho, o Yuri Fajala da Val, Alisson Andrade da BCZ e a Valciara também, Mafei do Reateste. E o Juventino Daniel de Paula. Também. Vai estar lá. E já no sábado, faz um dia de campo, vai ter uma apresentação legal do nosso trabalho pelo Roberto Sainz, pelo professor Bento e pelo Yuri. E aí também vai ter a carne que você está falando. Aí vai estar no Daniel de Paula, eu não vou mas estar lá. Mas se for lá, eu trago um pedacinho para você. Tá bom, vai ficar tá combinado, viu? A gente mostra também o trabalho. Aí começa com o leilão às 11 horas de sêmen. Legal. Aí depois não, entra... E o leilão já no dia 6, né? Isso no sábado. Não, no sábado... É o dia de campo. Do dia 1 ao dia 5, de segunda a sexta, a semana Guzerá Perfeita União. É. Certo? Aí no dia 6... Sábado. Sábado, 11 horas, começa o leilão. Mas antes, às 9 da manhã... É o dia de campo. Tá bom, o dia de campo. Começa o leilão com sêmen, daí depois é vendido as fêmeas, Guzerá. São bezerras e novilhas e algumas vacas. Aí o gado de corte e depois 100 touros melhoradores. Legal.
Olha, uma semana bastante dedicada, né? Uma semana extensa de trabalho e muito oportuna para quem busca conhecimento, tecnologia para o avanço da pecuária com a Perfeita União, os irmãos Toneto. Na semana Perfeita União, é a décima semana que será a Perfeita União, do dia 1º de abril até o dia 5 e no dia 6 já começa logo 9h30 venda de sêmen, dia de campo. 11 horas começa a batida do martelo, Catatal bate o martelo. Sim. É isso? No 20º leilão, Guzerá Perfeita União. E durante essa semana, Daniel de Paula vai estar cobrindo lá. Certo? Isso mesmo. Obrigado, meu amigo. Sempre bom te receber aqui, viu? Eu que agradeço mais uma vez aí o Sistema SBA, você em particular aí, está sempre divulgando o nosso trabalho. E também queria deixar aqui meu agradecimento a todas as pessoas aí que estão sempre acreditando e apoiando o nosso trabalho. Certo. Já são 52 anos aí com apoio... Minha idade, viu? Né? 1967 começou a trabalhar, não isso foi? Isso, é. Bom, foi quando foi eu nasci. Tá bom. Um abraço para você, Tarcísio. Obrigado. Obrigado. E por aqui agora o assunto é a pecuária leiteira. Vou te levar para conhecer um trabalho desenvolvido em uma fazenda lá na Califórnia, nos Estados Unidos, com os produtos da Cemex. Os Estados Unidos da América são conhecidos por apresentar maior produtividade de leite por animal no mundo. Segundo dados do Anuário do Leite de 2018 da Embrapa, são cerca de 10 mil quilos de leite por vaca ao ano. E é lá que está a fazenda Red Rock Dairy, visitada por produtores das principais bacias leiteiras do Brasil. O que eles têm em comum além da atividade? Todos são clientes Cemex, uma das maiores empresas de genética do mundo. Uma viagem de troca e aprendizado para o Henrico, produtor em Castro, no Paraná. Ah, com certeza. E isso para mostrar também que fazenda de grande porte, a utilização dos touros da Cemex é uma ferramenta muito boa. E para gente que tem propriedades um pouco menores, ou bem menores, porque não se compara o volume de vacas com o que a gente tem na nossa região, se pensar em talvez ampliar, em aumentar a quantidade de animais e intensificar mais ainda a exploração que a gente tem lá. Entre os desafios da gigante fazenda californiana, que tem mais de 3 mil vacas em ordenha, além do tamanho, é claro, estão as altas temperaturas. Já o diferencial da propriedade está na pressão de seleção, com teor de sólidos bem alto no leite, com 3,96% de teor de gordura e 3,45% de teor de proteína. A Red Rock Dairy se preocupa em buscar bons animais, que sejam resistentes a doenças e tenham boa produtividade. Pergunto para o Rock, proprietário da fazenda, como ele acha que a Cemex contribui na busca por esses resultados. Nós selecionamos e escolhemos os touros que gostamos. A vida produtiva é um ponto importante, assim como a reprodução das filhas, DPR. E na Cemex também encontramos ótimos técnicos que visitam a propriedade e me ajudam a tomar as melhores decisões. Desde 2011, a Red Rock Dairy é mais uma fazenda 100% Cemex. O importante que eles notaram é que os touros são mais completos e realmente produzem mais leite. Então eles estão muito animados. E toda a genética usada nas fazendas norte-americanas está disponível para os produtores brasileiros. Muito bem, e agora a gente vai mandar mais um abraço para alguns telespectadores que estão enviando as suas perguntas, sugestões, participando com a gente. Antes do intervalo comercial, quero chamar a sua atenção, porque nós temos aqui o Flávio Dorma, que está participando com a gente, ele é de Rio Verde, Mato Grosso do Sul. Eu já ia falar, viu, Adriano, já ia dar uma reclamadinha aqui, que, pô, e o nosso pessoal do Mato Grosso do Sul que não está participando com a gente? Pois, né? Apareceu tá aí, aqui, ó, Rio Verde, Mato Grosso do Sul, Flávio Dorma. Um grande abraço, Flávio, obrigado por acompanhar todos os dias aqui a nossa programação. É sempre um grande prazer receber você por aqui e principalmente com a sua participação, né? E continue, então, enviando aqui suas sugestões, perguntas, fique à vontade. Para você que ainda não participou, é simples, 67998-63001. Eu estou sentindo falta, Ju, do pessoal lá de cima do mapa, sabe? O pessoal lá da região norte, que estava participando, agora não participa mais, acho que o pessoal está acordando mais tarde lá, né? Pode ser, né? Não deixe de participar, pessoal. Participe aí com a gente. No próximo bloco, nós vamos até São Paulo, direto na capital, saber da Bolsa Brasileira de Mercadoria de Futuros, né? Bolsa Brasileira de Mercadorias. Quero saber detalhes sobre o que a ministra Tereza Cristina disse aos senadores nesta quarta-feira. Quer saber os detalhes dessa matéria? Fique ligado, a parada é rapidinha, daqui a pouco nós estamos de volta.
8:50, horário de Brasília, e o leilão do Corixão é um dos mais tradicionais remates do Pantanal sumatogrossense. Além de volume, tem também muita qualidade e já dura 10 anos na região do Pantanal da Inhacolândia. A nossa equipe de reportagem foi até lá para lembrar a importância histórica e cultural desse evento organizado pela Taquari Leilões. O repórter Daniel de Paula e o cinegrafista Gerson Oliveira mostram um pouco desse leilão que entra na grade de programação do SBA hoje. Pantanal sul-mato-grossense da Inhacolândia, região do Corixão, onde boiadas extensas tocadas pelas comitivas misturam tradição com manejo simples e eficiente para destinar grandes lotes a um público que consolidou em uma década o leilão do Corixão, criado por um homem que tem Pantanal até no nome, conhecido que é como Panta, fundador da Taquari Leilões e responsável pelo recinto da parceira Estância Sombrerito, onde compradores e vendedores se encontram na última quinta-feira de cada mês para estreitarem suas necessidades e oportunidades. Mesmo num período do ano onde o volume de gado para venda é bem menor, aqui no Pantanal não tem nada que é pouco. Por exemplo, está chegando aqui nesse momento, na Fazenda Sombrerito, um lotinho aí com mais ou menos 500 cabeças de diversas categorias que foram arrebanhadas nas fazendas no meio do caminho por uma das comitivas da empresa. Vão chegar para o recinto para sofrer o aparte da equipe da Taquari e serem preparadas para as vendas que ocorrerão aqui mesmo na região. O leilão do Corixão é o mais tradicional leilão de Pantanal aqui do Mato Grosso do Sul. Tem história, tem tradição, tem uma infraestrutura muito boa, água sobrando, algumas remangas com capacidade para 200 animais, né? Então, sem dúvida alguma, é um local de tradição e de referência na comercialização de gado aqui na Inhacolândia. O Corixão, hoje, o leilão do Corixão é o sinônimo do Pantanal. Aqui você passa a ter conhecimento de tudo aquilo que essa dádiva de Deus nos ofereceu. E o Panta é uma referência, Mato Grosso do Sul, eu diria até do Brasil. E o Panta está aqui há 10, mas o nosso leilão aqui está desde agosto de 1990. Quando nós inauguramos isso aqui, não tinha estrutura nenhuma. Era uma tenda de circo, os primeiros leilões, né? Depois fomos montando barracão de palha e assim fomos nos estruturando, né? Com o passar do tempo, vendo que o negócio dava certo, né? E o pessoal procurava mesmo, porque aqui é um lugar privilegiado, eu falo, para o gado sair daqui do Pantanal, né? Para mim representa tudo, né? Porque é uma coisa que eu gosto de fazer. Eu gosto de mexer, minha vida foi toda, a vida inteira mexendo com gado, transportando gado de comitiva com meu pai. E hoje eu tenho essa empresa leiloeira, que eu vi que para cá a gente precisava ter um ponto de referência, um ponto de venda de gado. Eu estou aqui já há 10 anos e fazendo grandes leilões, graças a Deus, né? Eu acho que o Corixão aqui ele resgatou um pouco dessa cultura pantaneira e fez, ele uniu o útil ao agradável. Quer dizer, seria uma questão cultural e uma questão de negócio também para o homem pantaneiro. Depois de um bom churrasco, entre um tereré e outro, todas as categorias desfilam para quem busca animais criados e recriados em sistema natural, mas com tecnologia e genética. Às vezes, um produtor rural que desconhece a qualidade, a genética pantaneira hoje, ainda em se imaginando um gado 40, 50 anos atrás, que nós tínhamos quase o taquati, né, os tucura, era um gado cruzado, sem raça definida, e eles tinham uma carcaça não significativa. E hoje nós temos genética implantada dentro do Pantanal, através dos produtores rurais, que se adequaram a esta realidade da necessidade de se investir em genética, qualidade de pasto, sal mineral, tecnologia, a parte veterinária. Então nós estamos hoje numa competitividade igual, certo? Em cima da serra, em relação à qualidade. O pessoal está muito preocupado com tecnologia, né? Nós mesmos já tem mais de 10 anos a gente está fazendo IATF no gado da fazenda, tudo melhorando, né? Sempre procurando melhorar. Um ponto comercial para se permanecer por tanto tempo tem que se modernizar também. E aqui não foi diferente. O gado, a qualidade de gado superior, os proprietários em volta começaram a usar novas tecnologias. Sempre tem aqui, você vê lotes de animais cruzados, filho de inseminação artificial. Então é uma coisa assim, é uma região diferenciada. Hoje todas as fazendas têm a média de 40, 50% das suas fazendas com pasto formado. Antigamente não tinha. E outra coisa, melhorou muito os rebanhos, por qual motivo? Eu fiz vários leilões de gado de touro PO aqui,
sempre foi 100% de vendas. E além da raça, tem que ter o pasto. E como tem o pasto formado, é 50% pela boca, 50% é raça. O gado melhorou muito. Dificilmente você vê gado ruim hoje aqui. Eu acho que o gado pantaneiro hoje, ele desponta como uma das melhores opções no quesito que eu acho do boi verde. Então eu acho que hoje o gado pantaneiro, ele desponta como carro-chefe nesse segmento. Tem as grandes invernadas de capim nativo, de felpudo, de capim nativo, e tem as invernadas de braquiária humidícola. Então, a humidícola é muito presente nessa região, e isso fez com que a pecuária dessa região se transformasse. A gente tem bezerro aqui no Pantanal, da Ecolândia, compatível em qualidade e peso dos bezerros da serra, dos bezerros bem criados na região do Planalto. Ainda mais hoje com essa realidade de Brasil, de que a área que pode ser lavoura está virando lavoura, e a cria está indo para as áreas de preço de terra mais barata, né? E o Pantanal é isso, a região da cria, da vaca, já há 200 anos e vai continuar, e a gente tem que evoluir junto, entendeu? Uma evolução que chega junto com o Canal do Boi, que passa a transmitir o Leilão do Corixão. Mas isso é um assunto para uma outra história, que começa a ser escrita já no dia 28 de fevereiro. Só lembrando você de casa que esse leilão você confere hoje aqui pelo Canal do Boi a partir das 14h. Investir em genética de qualidade é um dos pilares para a produção do novilho precoce. É o que afirma o pesquisador da Embrapa Gado de Corte, Éricles Nogueira. Confira na reportagem de Vinícius Souza. Tecnologia para a produção do novilho precoce. Esse foi um dos temas debatidos durante essa edição da Dinapec 2019. E aqui do meu lado está o Éricles, que conversa com a gente um pouco mais sobre isso, não é mesmo? O pontapé inicial começa lá nos embriões? Quando a gente vai lançar a mão da produção de novilho precoce, temos que ter em mente que isso é multifatorial. Então temos que ter uma nutrição adequada, uma reprodução adequada, onde teremos mais animais nascidos, uma genética, uma boa escolha de genética para essa produção, uma sanidade, um manejo que esteja dentro dos parâmetros para essa produção. Agora, as recomendações para que isso aconteça são muitas. Dá para a gente sintetizar isso de uma forma mais resumida? Então, de tudo isso que eu falei, as fazendas, elas têm que buscar esse animal com peso de abate próximo aí de 15 arrobas a ou mínimo, né, que é recomendado aqui para o estado do Mato Grosso do Sul, e uma idade próxima de 2 anos já seria considerado um bom animal novilho precoce. Então essas recomendações todas de nutrição, manejo, elas estão disponíveis, né, e o produtor pode escolher várias para realizar a produção de seu novilho precoce. Então pode ser terminado em confinamento ou a pasto, suplementação em semi-confinamento ou uma suplementação proteica. Cruzamentos também podem ser interessantes com a utilização de inseminação artificial ou mesmo monta de touro a campo para a produção de animais cruzados. Então tudo isso faz um pacote de tecnologias que levam a essa produção de novilho precoce. No caso dos embriões, temos feito pesquisas buscando embriões FIV, com a tecnologia de produção in vitro de embriões, para produzir animais cruzados. Então, temos feito ovários de abatedouro com vacas de mérito genético conhecido ou vacas doadoras, que têm um mérito genético conhecido através da aspiração folicular em vivo. Então, isso foi comparado com animais que foram inseminados para produzir esses garrotes que depois vão ser terminados como novilho precoce. Já dá para a gente fazer um balanço de como tudo isso tem feito? Os trabalhos estão em andamento, devem ser finalizados no próximo mês, mas do que a gente tem visto é que as vacas, os embriões produzidos de vacas de mérito genético conhecido ou de alto mérito genético de rebanho de seleção, eles produziram novilhos precoces próximos de uma arroba a mais ao abate e com tempo de abate, tempo de engorda em semi-confinamento por volta de 1 mês a menos. Então esses animais com certeza vão ter um valor agregado mais alto. Então, pensando numa arroba aí de R$140, mais as bonificações que podem vir, pode chegar até uns R$150, uma arroba dessa, e um tempo de suplementação de 1 mês a menos, a gente espera que esse boi produzido gere aí de R$250, R$300 a mais desse animal.
Tá certo, então, Éricles, muito obrigado pela sua participação. Lembrando a você que essa e outras entrevistas podem ser revistas quando você acessa o nosso portal sba1.com. Vinícius Souza para o SBA. E a ministra da Agricultura, Tereza Cristina, disse ontem no Senado Federal que o próximo plano safra terá cerca de 200 bilhões de reais. Nós vamos até São Paulo conversar com o jornalista Walter Pulga Júnior agora para saber mais sobre este assunto. Pulga, muito bom dia. O volume de recursos para o próximo plano de safra aumentam? Aumentam sim, aumentam cerca de 9 bilhões de reais. Pelo menos é o que garantiu a ministra Tereza Cristina ontem aos senadores, né? Bom, diante de uma forte demanda, né, uma demanda crescente de financiamento, crédito rural na temporada atual, a ministra Tereza Cristina afirmou ontem numa audiência pública na Comissão de Agricultura do Senado que já garantiu com o governo um aumento de pelo menos 5% no montante de recursos oferecido aos produtores no próximo Plano Safra, agora 2019-2020. Né? O Plano Safra passado começou em junho, termina agora, né? Em junho do ano passado, ele entrou em vigor em 1º de julho, né? Como se sabe, e terminará no dia 30 de junho. Mas lá atrás, a disponibilidade foi de pouco mais de 191 bilhões de reais, divididos, lógico, entre juros controlados, aproximadamente 154 bilhões, e juros livres, né? Juros livres para mais caro, dinheiro mais caro, lógico, na faixa de 37 bilhões e meio. Bom, segundo Tereza Cristina, nós teremos no mínimo agora no próximo plano safra 200 bilhões de reais. A ministra lembrou que os recursos do atual plano safra estão no fim, que os desembolsos dos bancos já somaram aí mais de 110 bilhões de reais, ou seja, a demanda cresceu só com os bancos quase 13% quando comparado com o mesmo período anterior, ou seja, a demanda cresceu bastante, quase 13%. Em fevereiro, o ritmo de liberações de financiamento, tendo como referência o plano safra, foi muito acelerado, né? Aliás, o jornal Valor Econômico destaca hoje que ela adiantou que os recursos a juros controlados estão no fim, né? E para operações de custeio, de fato, já terminaram. Então, medida emergencial até recente do Ministério da Agricultura obteve aval do BNDES para remanejar 791 bilhões, olha, milhões de reais para financiar, em parte, compra de máquinas agrícolas, né? 470 milhões foram para o Moder Frota, né? Mas os fabricantes de tratores e colheitadeiras queriam muito mais, pediam 3 bilhões de reais. De qualquer maneira, a ministra já anunciou que obteve já autorização para trabalhar plano safra em torno de 200 bilhões de reais, pelo menos. Disse isso aos senadores e a notícia repercutiu muito bem, né? Aliás, vale lembrar que financiamento tem uma demanda muito grande a ponto do Banco do Brasil, que é líder no mercado brasileiro de crédito rural, já não tem mais recursos a juros controlados para operação de custeio de grandes produtores, né? Apenas a juros livres, dinheiro mais caro, com taxas de 9,75% ao ano até 11%. Dinheiro muito caro e a demanda é forte por juros mais baratos, né? Para conseguir mais recursos dos produtores agora em 2019-2020, lógico, o governo quer reduzir o subsídio que ele concede para os grandes produtores, prefere manter para pequenos e médios produtores. A ministra lembrou que está implementando, continuando aquela negociação para aumentar o volume de recursos que viriam com letras de crédito do agronegócio, as LCAs, que os bancos precisam direcionar para as operações de crédito rural, né? Ela quer aumentar, na verdade, de 35% para 50% o percentual das captações de LCA. Essa proposta já foi feita no passado por ministros anteriores, inclusive por, né, Cátia Abreu, quando era ministra, mas os bancos não aceitaram essa proposta. Agora é esperar que nós tenhamos aí, pelo menos, uma mudança no próximo plano safra, privilegiando os pequenos e médios, né, e encontrando uma solução de juro mais barato para os grandes produtores. Bom, a ministra trabalha nesse sentido, até junho muita coisa será mudada, alterada nesse projeto, mas a perspectiva é de que no mínimo teremos 200 bilhões de reais. Agora eu aproveito essa primeira participação que nós temos aqui no Bom Dia Produtor para lembrar que ontem foi destaque no noticiário no final da tarde que a China
assumiu que pretende mesmo fazer acordos de longo prazo no setor alimentício brasileiro. Viu? O governo chinês está procurando aumentar sua presença no setor de processamento de alimentos no Brasil e quer alcançar acordos sobre os controles conjuntos de segurança alimentícia. Isso permitiria aí aumentar o fornecimento de longo prazo entre os dois países, Brasil e a China, né? Bom, quem disse isso foi Yan Wanming. Ele assumiu recentemente o cargo de embaixador da China no Brasil, assumiu há 2 meses, e disse numa apresentação que fez para empresários e autoridades do governo de São Paulo, que a China também busca oportunidades nos projetos de infraestrutura e no setor de refino de petróleo no país. Ele mostrou que a China tem muito interesse em negociar setor alimentício, que vai, lógico, render a movimentação no mercado do agronegócio, né? Agora, os dois países, ele diz, têm muito que impulsionar nos fluxos comerciais. Tem que trabalhar para liberalizar e facilitar o comércio, expandir o acesso de mão dupla nos mercados. É o que disse o recém-possado embaixador da China no Brasil ontem para empresários brasileiros. Bom, o setor agrícola é importante parte da nossa cooperação comercial, ele frisou isso no encontro aqui com empresários de São Paulo. Mas não entrou em detalhes na questão do petróleo, não. Ficou mais, vamos dizer assim, intenso, né? Fez uma fala intensa em relação a produtos agropecuários. De olho na informação, porque a China tem muito interesse no Brasil e esse novo embaixador já sinalizou que nós teremos alguns acordos mais adiante. Daqui a pouco eu volto, nós vamos falar sobre a evolução dos negócios no mercado financeiro. Lembrando que o dólar ainda opera acima de 3,70, mas já vem no movimento de baixa desde ontem. Eu volto já já. Adriano? Até daqui a pouco então, Puga. A gente vai para mais um intervalo comercial e agora eu deixo você com imagens aqui do Centro de Televisão do Sistema Brasileiro do Agronegócio. O dia segue muito fechado aqui em Campo Grande, possibilidade de chuva. E está aí as imagens ao vivo para você do Centro de TV aqui do Canal do Boi. A gente faz uma paradinha rapidinha, são 9 horas e 7 minutos. Daqui a pouco a gente está de volta. Fica 9 horas e 10 minutos, horário de Brasília. E no último dia da Dinapec, que aconteceu recentemente aqui em Campo Grande, o Senar realizou um encontro a fim de estimular a entrada dos jovens no agronegócio. Veja os detalhes com Vinícius Souza. Durante esta edição da Dinapec, aconteceu o Encontro Jovens da Agropecuária. Ao meu lado está Roberta Maia, ela que é presidente da FamaSul Jovem. Muito obrigado pela sua participação. A gente sabe que o tema hoje foi muito voltado para a tecnologia. Qual que é a importância hoje da tecnologia para o produtor rural? Obrigada a vocês pelo espaço. Muito mais falar tecnologia, hoje a gente está falando de como o jovem deve se preparar para o mercado de trabalho. Esse mercado tão tecnológico, esse mercado com tantas mudanças, que está em constante transformação. Então a gente trouxe palestrantes para falar justamente sobre isso. Como o jovem deve se comunicar, se portar, quais são as habilidades interpessoais que ele deve se desenvolver para esse novo mercado e quais são os desafios que ele tem pela frente. Justamente sobre isso, o jovem hoje ele já pode estar preparado para assumir esse cenário no agronegócio? Com certeza. A gente aqui no Encontro Jovens da Agropecuária estamos discutindo justamente isso. Quais são os mecanismos ao longo da academia, quando ele ainda está entrando na faculdade, que ele pode procurar para ele se desenvolver e sair mais preparado para o mercado? Um futuro muito melhor, então. Um futuro muito melhor para eles e para o agro também, porque a gente precisa de gente capacitada e de um jovem com sangue no olho, para faca na caveira, para o setor rodar e se organizar e continuar coordenado. Tá certo, então, Roberta, muito obrigado pela sua participação. Lembrando a você que essa e outras entrevistas podem ser revistas quando você acessa o portal sba1.com. Vinícius Souza para o SBA. E o acordo comercial entre Estados Unidos e China parece muito difícil no curto prazo. Nós vamos voltar agora a São Paulo, na Bolsa Brasileira de Mercadorias, para conversar com o Puga sobre as negociações para esse acordo que avançava nos últimos dias, né? Puga, o que muda essa perspectiva de um entendimento comercial entre os norte-americanos e os chineses? Olha, o que acontece é que ontem nós tivemos as informações que vieram lá do Congresso americano, porque o principal negociador dos Estados Unidos, o Robert Lighthizer, prestou contas ao Congresso ontem. E ele disse que os Estados Unidos e a China ainda têm muito trabalho pela frente para firmar um acordo comercial que encerre aí essa guerra comercial que já alterou e muito as negociações em todo o mundo, né? Ele disse que é a mais grave negociação feita
pelos representantes comerciais dos Estados Unidos em toda a história. As questões entre os Estados Unidos com a China são sérias demais, disse Robert Lighthizer, para serem resolvidas aí com promessas de compra de mais bens norte-americanos. E, segundo ele, são necessárias mudanças estruturais na China. Ele falou isso a um comitê na Câmara dos Deputados e a notícia caiu como uma bomba no mercado. Bom, foram os primeiros comentários públicos do principal representante comercial dos Estados Unidos desde que Donald Trump decidiu suspender, adiar a aplicação daquelas tarifas sobre produtos chineses prometida agora para 1º de março. Né? Ele prometeu elevar de 10% a 25% tarifas sobre 200 bilhões de dólares de produtos chineses, mas adiou, tendo expectativa positiva em relação à negociação. Agora, o governo chinês propôs fazer mais de 1 trilhão e 200 bilhões de dólares em compras adicionais de produtos americanos. Agora, os parlamentares americanos cutucaram, né, Robert Lighthizer, a não permitir que as potenciais compras muito grandes, né, demovam, né, o interesse do governo americano, né, das, com as práticas comerciais injustas que eles alegam que os chineses fazem, né. Bom, e o Robert Lighthizer concordou, né? Não sou tolo, ele disse, a ponto de pensar que haverá uma negociação que vai mudar todas as práticas com a China ou o nosso relacionamento com eles. Resumindo, deu um sinal negativo sobre o andamento dessas negociações e o mercado veio abaixo. Os índices na China fecharam em baixa. Mesmo assim, tem o maior ganho mensal dos últimos quase 4 anos, né? Mas, de qualquer maneira, todo mundo trabalhava com muito receio nesta madrugada. A Bolsa de Tóquio recuou 0,79%. O índice Hang Seng da Bolsa de Hong Kong caiu 0,43%. O índice Xangai Composto recuou 0,44%. A Bolsa de Seul perdeu mais, perdeu quase 1,80%. Singapura também recuou 1,15%. E em Sydney, na Austrália, o mercado avançou, mas avançou muito pouco, 0,30%. Na Ásia, o mercado já veio em baixa. Resultado dessa, vamos dizer, desses entraves que podem surgir na negociação entre China e Estados Unidos. Na Europa, a repercussão já foi negativa. A Bolsa de Frankfurt já tinha o principal índice, o DAX 30, com queda de quase 0,5% logo na abertura. A Bolsa de Paris tem o índice CAC 40, com queda também de 0,39%. E Londres, queda de mais de 0,5% agora, tendo como referência aquele índice FTSE 100 da Bolsa de Londres, que é referência para o mercado inglês, né, para o mercado da Grã-Bretanha. Noves fora, resumindo, as coisas ficam mais difíceis a partir de agora, né? Não há expectativa, a situação fica um pouco mais complicada a partir de agora. Não há um sinal de acordo rápido entre Estados Unidos e a China. E isso, lógico, vai influenciar também o mercado brasileiro. Ontem o nosso índice Bovespa seguiu o exterior e cedeu, né? Depois de ajustes, o índice Bovespa recuou 0,30%, caiu de novo para a faixa de 97.300 pontos. Na mínima, chegou a operar abaixo de 97 mil pontos, ou seja, mais distante agora dos 98, 99, dos 100 mil pontos que os operadores do mercado esperavam, né? O giro financeiro também caiu, não chegou a 10 bilhões de dólares, mais uma vez abaixo da média diária dos pregões, ou seja, o mercado está patinando, eu falo de mercado acionário, né? Sem nenhuma novidade no mercado brasileiro, nós sofremos influência direta das discussões e dos problemas que ocorrem fora do Brasil. Então, o nosso índice Bovespa veio em queda. E ontem nós tivemos também, para surpresa, uma queda no dólar, né? O dólar fechou abaixo de R$ 3,73, né? Considerando aí os últimos 21 pregões, né? Lucas Irata, do Jornal Valor Econômico, diz que a volatilidade histórica do dólar caiu para 11,3% ao ano, abaixo da média dos últimos 12 meses, que era de quase 15%, enquanto a cotação do dólar tem operado dentro de um intervalo muito estreito, né? Nós temos visto 1,73, 1,74, 1,75, ou seja, está variando muito pouco, né? Resumindo, ontem o dólar fechou abaixo de 13,73, mas agora, neste momento, o dólar volta a subir. A alta é leve, é de 0,10%, mas os primeiros negócios nesta manhã já trazem o dólar
acima de R$ 3,73. Ontem fechou abaixo de R$ 3,73. Agora opera R$ 3,73 mais 42. O dólar tem alta agora de 0,10%. A perspectiva, portanto, é hoje de dólar, a julgar pelos primeiros números desta manhã, trabalhar, operar em alta e a nossa bolsa de novo em baixa. Considerando o que ocorre lá fora, com bolsas da Ásia em baixa, bolsas na Europa em queda, não há como esperar que aqui nós tenhamos, salvo alguma notícia no Brasil muito expressiva, uma recuperação da nossa bolsa. É esperar para conferir, mas hoje deve ser um dia de baixa nos mercados de ações e deve ser dia de alta para o dólar frente ao real. Eu encerro por aqui minha participação, lembrando que você terá mais detalhes sobre a evolução dos negócios no mercado financeiro no Agricultura BR, né, que começa às 12 horas e 15 minutos no horário de Brasília. Adriano? Valeu, Pulga, obrigado, um ótimo trabalho para você por aí. Bom, e por aqui a gente vai para mais um rápido intervalo comercial, só o tempo da gente organizar as mensagens que estão chegando aqui nessa reta final do programa. Se você não participou, dá tempo ainda. 67998-63001, fica por aí, daqui a pouco a gente volta te trazendo as últimas informações dessa edição do Bom Dia Produtor. 9 horas e 20 minutos, horário de Brasília, já estamos de volta e vamos agora com os destaques da nossa capital federal, direto de Brasília. A Catarina Martorelli tem informações da agenda do dia. Olá, Catarina. Olá, bom dia a todos. A ministra da Agricultura, Tereza Cristina, participou de uma audiência pública na Comissão de Agricultura e Reforma Agrária do Senado Federal. A ministra explicou o plano de gestão do novo governo, destacou na agricultura familiar a importância da assistência técnica, caso contrário, o crédito não terá eficiência. Ela adiantou ainda que o novo plano safra, que deve ser apresentado em maio, deve ter acréscimo de 5% no volume de recursos. O mapa também estuda aumento do seguro rural para R$ 1 bilhão. Então nós estamos construindo, é claro que a gente sempre quer um avanço, porque o agronegócio ele cresce a cada ano, né, e a necessidade de crédito ela é grande para que a nossa atividade avance. E o Brasil apresentou o pedido de consulta à Índia para questionar aspectos do regime indiano de apoio ao programa de sustentação de preços à cana-de-açúcar. A Austrália também formalizou o pedido com questionamentos ao governo indiano. Para o governo brasileiro, a recente ampliação dos subsídios indianos tem causado impactos significativos no mercado mundial de açúcar. Estimativas indicam que a oferta adicional indiana poderá gerar, na safra 2018-2019, prejuízo de até US$ 1,3 bilhão para os exportadores brasileiros. São essas as informações desta quinta, direto daqui de Brasília. Catarina Martorelli para o SBA. E um estudo da Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC, mostra que Mato Grosso tem a maior frota de aviões agrícolas do país. O repórter Valdir Pacheco traz as informações. Mato Grosso teve o maior crescimento nacional na frota de aviões agrícolas utilizados em atividades nas fazendas. Foram 30 aviões a mais operando no estado no ano passado. Em Mato Grosso do Sul, são mais 11 aeronaves. Em Goiás, mais 10 e no Pará, mais 8. No Maranhão, a frota usada no campo teve acréscimo de 6 aeronaves. No novo levantamento realizado recentemente, Mato Grosso segue na ponta com 494 aviões e também tem o maior número de operadores privados, 233, contra 31 empresas aeroagrícolas. Segundo o estudo divulgado esta semana pelo Sindicato Nacional das Empresas de Aviação Agrícola, SINDAG, com base no Registro Aeronáutico Brasileiro da Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, o número de empresas aeroagrícolas passou de 244 em 2017 para 253 no ano passado, um aumento de 3,7%. E de operadores privados, que são os agricultores, cooperativas, que têm suas próprias aeronaves, que eram 565 em 2017 e chegaram a 585 no ano passado, um aumento de 3,5%. Segundo o estudo, a frota aeroagrícola brasileira está dividida em 2.182 aviões e 12 helicópteros. São 1.461 aeronaves, o que corresponde a 66,59%, estão com 253 empresas aeroagrícolas, operadores de serviços aéreos especializados que prestam serviços para os produtores. O Brasil segue com a segunda maior força aérea agrícola do planeta, atrás apenas dos norte-americanos, que possuem cerca de 3.600 aeronaves.
Valdir Pacheco para o SBA, Sistema Brasileiro do Agronegócio. O Rally da Safra, principal expedição técnica privada sobre a safra de grãos no Brasil, visitou na última semana a região sul de São Paulo. Os técnicos avaliaram lavouras de soja de ciclo médio e tardio e identificaram que os produtores paulistas sofreram perdas no campo e erraram a venda. É que a maior parte vendeu a menor parcela da safra antecipadamente na esperança de valorização do grão, o que não aconteceu. Quem tem mais informações sobre este assunto é o repórter Gustavo D'Angelo. Produtores ligados a três cooperativas de grãos do sul do estado de São Paulo, visitadas na última semana pelo 16º Rally da Safra, venderam menos soja antecipada nesta safra, na esperança de que a saca de 60 quilos passasse dos R$ 80,00, registrados em setembro e outubro de 2018. Por enquanto, as esperanças foram frustradas, já que a saca tem sido negociada a R$ 70,00 em média. Pelas projeções da Agroconsult, realizadora do Rally, devido às perdas com irregularidades na chuva e ao forte calor registrado em algumas regiões do estado, especialmente no sudoeste, a produtividade da soja paulista deve cair de 59 sacas por hectare na safra 2017-2018 para 52 sacas na 2018-2019. E a rentabilidade por hectare pode despencar de R$ 856 para R$ 392 neste ano. E as exportações gaúchas de couro renderam US$ 24.700.000 no último mês. Crescimento acompanhado em todo o Brasil. Segundo a Secretaria do Comércio Exterior, em janeiro, o Brasil exportou 41.300 toneladas de couro. Maior volume embarcado para o mês de janeiro na série histórica. Um aumento que traz otimismo para as indústrias. No Rio Grande do Sul, uma feira internacional de couros mostrou a importância do setor. Quem acompanhou foi a repórter Annelise Nicolodi. Reconhecida como a única feira do mundo que reúne toda a operação do setor coureiro calçadista em um mesmo local, o evento, que iniciou na terça-feira, encerra nesta quinta com mais de 700 marcas apresentando seus produtos e serviços por meio de mais de 500 expositores nos pavilhões da FENAC em Novo Hamburgo, no Rio Grande do Sul. São novidades em couros, componentes, máquinas, equipamentos e tecnologias para calçados e curtumes de diferentes estados brasileiros e de países da América do Sul, Ásia, Europa e África. Então nós temos aqui desde fornecedores de máquinas para couro e calçados, couros, materiais sintéticos, serviços, tudo relacionado ao calçado. Ela é uma das três maiores feiras do mundo, né? E movimenta, para vocês terem uma ideia, tem 25 países expondo aqui e mais de 40 países, representantes de 40 países de visitantes. Para vocês terem uma ideia, acabei de receber uma delegação de mais de 20 pessoas do Equador fazendo compras e explorando aqui a nossa feira para conseguir desenvolver a sua indústria calçadista também. O Brasil é um supridor de matéria-prima, tecnologia e maquinário para as fábricas de calçados do mundo, né? Então, essa feira é uma feira realmente muito importante. Para a gente ter uma ideia de números, né? Nós lotamos todos os hotéis do Vale dos Sinos e temos ônibus vindo de 25 hotéis de Porto Alegre para poder suprir todo esse contingente de gente que vem dentro do país e de fora do país. O Rio Grande do Sul tem liderado o ranking dos estados exportadores de couro e tem como principais mercados China, Itália e Estados Unidos. E essa edição do Bom Dia Produtor está chegando ao seu final. É aquele momento que a gente tem para agradecer você que participou com a gente desta edição, você que nos deu o carinho da sua audiência, e dizer que amanhã, a partir das 7 horas da manhã, eu e a Ju estamos de volta aqui trazendo o que é destaque para você, desde as primeiras horas no agronegócio, mantendo você atualizado sobre o dólar, sobre a bolsa e muitas outras notícias. Obrigado pelo carinho da sua audiência, até amanhã. Obrigado, Ju, bom trabalho. Eu que agradeço, bom trabalho para todos nós. Adriano, você de casa, obrigada pelo carinho da sua audiência e da sua companhia.
companhia. Até daqui a pouco na nossa agenda de leilões e no Bom Dia Produtor, amanhã bem cedinho. E a gente se despede com uma imagem aqui do nosso pátio do Centro de Televisão do SBA. Imagens ao vivo para você. Um pouco molhado o chão ali, tá querendo chover, aí se esconde um pouco. Vamos ver se sai um sol. Vamos ver daqui a pouco como é que vai ficar esse tempo já nas próximas horas aqui em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Obrigada pelo carinho da sua companhia. Um grande abraço. Até daqui a pouco.